Boa tarde a todos. Vamos retomar a 24ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2021. Solicito ao secretário-geral que anuncie o primeiro processo da tarde de hoje. Olá, boa tarde a todos. Haverá uma pequena alteração na ordem de deliberação e o próximo processo será o item 12, o 48.500.00.05.37.2021.06. Proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento da proposta de consolidação do módulo 6, coordenação e controle da operação das regras dos serviços de transmissão de energia elétrica referente à consolidação da regulamentação de serviços de transmissão. Diretor-relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Muito obrigado, secretário. Boa tarde, senhores diretores, e a todos que nos acompanham, senhor procurador-geral, doutor Luiz Eduardo. Em 28 de novembro de 2017, por meio da portaria 4.821, foi aprovada a Agenda Regulatória da ANEEL para o biênio 2018-2019, contendo a atividade regulatória, abre aspas, elaborar o projeto de consolidação da regulamentação dos serviços públicos de transmissão de energia elétrica, fecha aspas. Entre 2 de julho de 2018 e 16 de agosto daquele ano, foi realizada a consulta pública 13 de 2018, com o objetivo de obter subsídios para o projeto de consolidação e aperfeiçoamento da regulamentação dos serviços públicos de transmissão de energia elétrica. Em 28 de novembro de 2019, foi sancionado o Decreto 10.139, que dispõe sobre a revisão e a consolidação dos atos normativos inferiores a decreto. Em 27 de maio de 2020, por meio da portaria 6.405, a ANEEL estabeleceu as competências, os procedimentos, como também os prazos para revisão e consolidação dos atos normativos inferiores a decreto no âmbito desta agência. Em 8 de dezembro de 2020, por meio da Resolução Normativa 905 e também a 906, foram aprovadas a estrutura modular das regras dos serviços de transmissão de energia elétrica no Sistema Interligado Nacional, bem como seus módulos 1, glossário, 3, instalações e equipamentos de transmissão, e 4, prestação dos serviços das regras de transmissão de energia elétrica. Em 8 de dezembro de 2020, por meio da portaria 6.606, foi aprovada a Agenda Regulatória da ANEEL para o biênio 2021 e 2022, contendo a atividade regulatória, abre aspas, consolidação, coordenação e controle da operação da transmissão, fecha aspas. Em 1º de junho de 2021, foi emitida a nota técnica 46 da SRT, que constou a análise da matéria, recomendando a instauração da consulta pública, que ora estamos a deliberar. Em 7 de junho de 2021, o processo foi distribuído à nossa relatoria por sorteio. Senhores diretores, doutora Elisa, é o que temos a relatar. Vamos ouvir a Procuradoria da ANEEL. Senhores diretores, fazer uma manifestação para os itens 9, 10, 11 e 12. Ou seja, são 4 itens, todos eles tratam de proposta de abertura de consulta pública. E em nenhum deles houve um questionamento jurídico prévio, porque não houve dúvida jurídica, e por essa razão a Procuradoria não se manifestou. Muito obrigado, senhor Procurador-Geral. Bem, senhores diretores, esse processo estava inscrito na última reunião pública e não foi possível deliberá-lo. Então, eu trouxe, uma vez que ele já está pronto e foi muito bem instruído pela SRT, e também para prestigiar o trabalho que foi feito pela unidade técnica, eu vou solicitar a apresentação da doutora Thelma, que já está ali aguardando. Aqui, tudo bom, Thelma? Como vai? Então, passo a palavra a você. Vocês estão me escutando bem com a máscara? Obrigada. Boa tarde a todos. Bom, essa é a apresentação técnica da proposta de abertura de consulta pública do módulo 6 da Coordenação e Controle da Operação das Regras de Transmissão, que trata da consolidação da regulamentação do segmento de transmissão. Eu sou Thelma Pinheiro, especialista em regulação e coordenadora de monitoramento e procedimentos de rede da Superintendência de Regulação do Serviço de Transmissão. E antes de começar, eu queria agradecer a toda a equipe da coordenação que trabalhou nessa atividade. Fazendo um pequeno histórico sobre a questão da consolidação, ela sempre foi uma atividade estratégica da ANEEL e consta do planejamento estratégico, fazendo parte do objetivo de aperfeiçoar, simplificar e consolidar a regulação. O Decreto 10.139/19, ele se dispôs sobre a revisão e a consolidação dos atos inferiores a decreto e estabeleceu um cronograma para entrega dos produtos da consolidação. No âmbito da ANEEL, a portaria 6.405, de 2020, estabeleceu as competências e o detalhamento dos procedimentos para os trabalhos de revisão e de consolidação dos atos normativos. Já no âmbito do segmento de transmissão, a Resolução 905, ela aprovou o primeiro módulo das regras de transmissão, que foi o módulo 3, instalações e equipamentos. Também a Resolução 905 aprovou a primeira versão do módulo glossário, que nós estamos fazendo alguns acréscimos nesse processo, e a 906 de 2020 aprovou a primeira versão do módulo 4. Os módulos 2 e 5 estão agora em fase de análise das contribuições de consultas públicas já realizadas, e agora trazemos o fechamento, o módulo 6, Coordenação e Controle da Operação, para a proposta de abertura de consulta pública. O módulo 6, ele consolida as diretrizes no âmbito da coordenação e controle da operação das instalações de transmissão que são executadas pelo Operador Nacional do Sistema Elétrico, pelo ANS. Ele é dividido em 5 sessões. A primeira sessão de introdução, ela apresenta o módulo, apontando os objetivos, a abrangência e o conteúdo de suas revisões. A sessão 6.1, ela traz comandos gerais para o ANS de acordo com suas competências legais. A sessão 6.2, que trata da administração de contratos e contabilização financeira, fala sobre os aspectos operacionais de contratos e fluxo monetário entre os agentes participantes do Sistema Interligado Nacional. A seção 6.3 traz os requisitos e critérios, além de metodologias e diretrizes para os estudos realizados pelo ANS. A seção 6.4, por fim, traz os indicadores necessários para o monitoramento da regulação da transmissão, além dos dados trocados entre os agentes, o ANS e a ANEEL. Nesse slide, nós temos um quadro que traz a relação entre as 6 normas que foram consolidadas no módulo 6, com as respectivas sessões às quais foram destinadas. Então, são 6 normas: a Resolução 247 de 99, a Resolução 281 de 99, a Resolução 67 de 2004, a 666 de 2015, a 861 de 2019 e a 864 de 2019. Agora nós temos uns pontos de destaque sobre esse trabalho. Nesse primeiro momento, o módulo ele só traz à mente o que foi desses regulamentos que a gente acabou de dizer, só consolida obrigações desses respectivos regulamentos. No entanto, a estrutura dele já está preparada para assumir novos comandos e novas obrigações que surgirem ao longo do tempo no futuro, né? A Resolução 351 e a Resolução 903 anteriormente estavam previstas de ser consolidadas no módulo 6 e elas deixaram de ser consolidadas porque, em se tratando de temas mais transversais e não apenas do segmento de transmissão, achou melhor a gente consolidar dentro da consolidação da operação do Sistema Elétrico Nacional. É importante ressaltar que os que estão sendo consolidados apenas dispositivos que não tiveram vigência expirada até a publicação, a publicação prévia, né? Ou seja, a previsão de publicação desse ato normativo. A gente também propõe que as referências dos documentos dos procedimentos de rede, ou seja, quando existe referência aos normativos da ANEEL, também sejam atualizados quando o fechamento das regras de transmissão no módulo 6. E, por fim, apesar da gente ter utilizado o glossário último aprovado, que foi da Resolução 906, a gente também está considerando que já vai vir uma versão desses dois módulos que estão em consulta pública e a gente vai ter que atualizar ao final desse trabalho. Bom, assim a gente conclui, foi uma apresentação rápida, a apresentação sobre o módulo 6, a proposta de abertura pública. Me coloco à disposição para eventuais questionamentos dos diretores e agradeço a oportunidade. Tá, muito obrigado, Thelma. Eu vou fazer aqui apenas um comentário de ordem geral. Desde 2015, o diretor André estava aqui como diretor, tem acompanhado a elevação e a mudança e a melhoria da governança dos procedimentos de rede, mas de toda a regulamentação da transmissão. De lá até o momento que nós estamos chegando, toda a regulamentação ela foi ajustada e simplificada. O ponto que eu queria colocar é que a regulamentação da transmissão, apesar de muito consistente, ela tem sido ao longo dos anos, ela foi construída como uma grande coxa de retalhos. Então, em diversas resoluções, fazia-se lá um apêndice, incluía-se um novo comando, mas a leitura dos textos era uma leitura não muito simplificada. Então, essa dificuldade, ela fazia com que nós precisássemos continuamente das mesmas pessoas sempre para interpretar aqueles comandos. E aqui eu vou citar diversas delas, a Alexandra, que está no gabinete do diretor Efrain, a própria Isabela, que está no gabinete da diretora Elisa, Benedito, a Thelma, que apesar de ter chegado no SRT depois, já conseguiu incorporar todo aquele conhecimento que tem na unidade, o próprio Alessandro, que hoje está na SRM. Então, diversos servidores que eu, como já fui superintendente da unidade, ficávamos reféns, a palavra é essa, mas é no bom sentido, e desde então nós passamos a estruturar uma simplificação nessa regulamentação. Percebam que no texto do relatório do voto, a gente mostra que desde 2018 isso já constava como uma atividade estratégica da área e colocada, inserida na agenda regulatória. Faço questão de dizer isso porque isso veio antes, inclusive, da orientação do governo federal por meio do decreto, vou fazer referência aqui ao decreto 10.139 de 2019, de novembro, 28 de novembro. Ou seja, antes disso, já fazia parte de uma estratégia da agência simplificar a regulamentação da transmissão e outras também. Tá? Então, eu faço questão de destacar isso, doutora Thelma, que nós já estamos praticamente concluindo esse grande processo. A doutora Thelma falou que é uma apresentação simples, porque ela foi modularizada e esse item, especificamente, ele é mais simplificado do que os demais, mas, porém, de grande relevância. Então, feito esses comentários, eu me permito, senhores diretores, a fazer a leitura do dispositivo do voto, que, diante do exposto e do que consta do processo 48.500.000537 de 2021, voto por instaurar consulta pública por meio de intercâmbio documental com contribuições a serem feitas por meio de formulário eletrônico entre os dias 1º de julho e 16 de agosto de 2021, visando colher subsídios para a consolidação da revisão 0 do módulo 6, coordenação e controle da operação desculpe, das regras de transmissão, para a revisão 3 do módulo 1, glossário, e para a resolução normativa responsável por alterar a resolução normativa 905 de 2020. Senhores diretores, este é o voto. Em discussão, parabenizo a Thelma pela didática apresentação que nos promoveu e submeto a matéria à votação. Eu acompanho o voto do relator. Também voto com o relator. Senhores diretores, eu também acompanho o voto do relator. Também voto com o relator e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu instaurar consulta pública por meio de intercâmbio documental, com contribuições a serem feitas por meio de formulário eletrônico, entre 1º de julho, entre aqui deve ser, como estava na pauta passada, né, Sandoval? Entre 8 de julho e 16 de agosto de 21, perfeito, visando colher subsídios para a consolidação da revisão 0 do módulo 6, coordenação e controle da operação, das regras de transmissão, para a revisão 3 do módulo 1, glossário, e para resolução normativa responsável por alterar a 905 de 2020. Próximo item. Item 8. Processo 48.500.00.1167.2021.16. Resultado da consulta pública número 22 de 2021, instituído com vista a colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento da proposta de revisão da norma de organização ANEEL número 40, que dispõe sobre a análise de impacto regulatório na ANEEL. Diretor-relator Efrain Pereira da Cruz. Senhores diretores, muito boa tarde. A realização das análises de impacto regulatório da ANEEL é regida pela norma de organização 40. Essa norma foi originalmente aprovada pela Resolução Normativa 540, de 12 de março de 2003, e posteriormente alterada pela Resolução Normativa 798, de 12 de dezembro de 2017, que estabeleceu que a Normativa 40 seria objeto de avaliação de resultado regulatório, o que denominamos ARR, decorridos 3 anos de sua vigência. Em atendimento às disposições da Lei 13.848, de 2019, e da 13.874, de 2019, a regulamentação do AIR se deu por meio do Decreto 10.411, de 30 de junho de 2020. Para atender à necessidade de realizar o ARR e de adequar a redação da normativa número 40 às disposições do Decreto 10.411, foi incluída na Agenda Regulatória 2021-22 da ANEEL a atividade número 130, que versa sobre revisão da norma de organização da ANEEL número 40. De 12 de março de 2013, que dispõe sobre a realização de análise de impacto regulatório no âmbito da agência, aprovado por meio da Resolução Normativa 798, de 12 de dezembro de 2017. Essa atividade contempla a revisão do texto para adequar a NO 40 às disposições do Decreto 10.411 de 2020, sem discussão de mérito, no primeiro semestre de 2021, também a ARR da norma 040 no segundo semestre de 2021 e a IR para revisão da norma 040 no primeiro semestre de 22 e ainda revisão de mérito da NO 040, da norma 040 no segundo semestre de 2022. Já em 29 de março de 2021, a Comissão Técnica de Apoio às Boas Práticas Regulatória, por meio da nota técnica número 4 de 21, apresentou a avaliação dos impactos do Decreto 10.411, que regulamenta a análise de impacto regulatório sobre as atividades desenvolvidas pela ANEEL, em especial sobre as disposições da NO 40, adicionalmente a CTREG propôs revisão pontual da norma. Em 5 de abril de 20, por sorteio, o processo foi a mim distribuído. No período de 29 de abril a 14 de junho de 2021, foi realizada a consulta pública número 22 de 2021, com o objetivo de obter subsídios para o aprimoramento da proposta da revisão da norma de organização da ANEEL número 40, que dispõe sobre a análise de impacto regulatório AIR na ANEEL. Em 21 de junho de 2021, por meio da nota técnica número 8, foi apresentado a análise das contribuições da consulta pública número 22 e a proposta da revisão da NO 40. É o relatório, senhores diretores. Procuradoria. Senhores diretores, também esse item não tem nenhum componente jurídico. Agradeço ao nosso ilustre procurador-geral e solicito ao nosso ilustre secretário-geral que chame a apresentação técnica, que já está ali o nosso ilustre técnico que fará a apresentação da matéria. Doutor André Ramon. Boa tarde, senhores diretores. Antes de entrar nas contribuições propriamente ditas que recebemos na consulta pública, a gente tem aqui dois slides falando sobre a contextualização dessa discussão. Vou passar muito rapidamente, porque foi o que o doutor Efrain já apontou. A gente está discutindo a revisão da norma 40, que foi aprovada originalmente em 2013, dispondo sobre a AIR dentro da ANEEL. Essa norma tinha uma previsão de que 3 anos após a sua vigência, início da sua vigência, ela deveria passar por um processo de avaliação. Esse processo de avaliação se deu ao mesmo tempo que se discutia a elaboração do guia de AIR com a Casa Civil. Então, a norma que saiu revista em 2017 já está alinhada com esse documento, mas até então era apenas uma boa prática regulatória, não havia obrigação legal de se tratar esse assunto. Esse cenário mudou com a publicação da Lei das Agências e com a Lei de Liberdade Econômica, em 2019, que trouxeram a obrigatoriedade de realização de AIR para as agências reguladoras e depois para toda a administração pública federal, e depois dessas leis saiu o decreto que as regulamentou, que foi o Decreto 10.411. Esse decreto ele teve início de vigência agora em abril de 2021, para que a gente pudesse adequar as disposições desse decreto, que trazem algumas evoluções em relação à nossa norma. Nós realizamos a abertura de uma consulta pública, que é a que está aqui em discussão, e como o doutor Efrain também já pontuou, a gente prevê a aprovação dessa revisão pontual nesse momento, mas na sequência será iniciada a discussão de mérito dessa norma, com uma avaliação de resultado regulatório até o final deste ano, no início do próximo ano uma AIR do assunto, e finalizando com a revisão de mérito da norma 40 até o final do próximo ano. Então, o que a gente vai discutir aqui são as contribuições que a gente recebeu nessa CP 22 de 2021, cujo único objetivo era adequar ao Decreto 10.411. Isso é importante pontuar porque esse processo não contou com a IR, porque era um caso de dispensa motivado por adequação a uma norma hierarquicamente superior. Essa consulta pública, a gente teve contribuição de 7 agentes. Foram apresentadas 29 contribuições ao texto, além de contribuições sobre princípios e processos, e tivemos 28% dessas contribuições ao texto aceitas, 28% parcialmente aceitas e 44% não aceitas. A gente vai comentar inicialmente sobre as contribuições não aceitas. Basicamente, são contribuições que inovaram em relação ao Decreto 10.411 e fogem do escopo dessa discussão. Essa inovação vai poder ser discutida na revisão de mérito posterior. Tivemos também algumas contribuições que sugeriam a exclusão de um texto que havia sido inserido para se adequar ao decreto, e como a gente estava praticamente repetindo o decreto, a gente não acatou a contribuição de excluir esse texto. E tivemos algumas contribuições pedindo para alterar o texto da norma 40 para a literalidade do decreto, que a gente também não aceitou, porque a nossa redação atual ela não diverge do decreto e pode ser discutida depois sua adequação na revisão de mérito. As contribuições que foram aceitas foi alguns ajustes de redação e referências, a inclusão do conceito de atualização de estoque regulatório, que não continha na nossa norma, e esse conceito é importante porque toda a AIR agora tem que vir com essa previsão de prazo para verificação da norma para fim de atualização do estoque regulatório, então é importante ficar claro esse conceito. Também foi feita a adequação da terminologia dos processos de participação pública, e aí não é bem uma obrigação trazida pelo decreto, nem pela lei das agências, mas como a gente já está fazendo essa adequação aos instrumentos superiores, a gente aproveitou também para já fazer essa adequação da terminologia. Também tivemos uma mudança importante, que foi a inclusão do texto do decreto sobre as metodologias a ser utilizadas na análise de impacto regulatório. O decreto traz as 6 opções que existem de análise, sendo que a gente pode, sim, escolher uma específica para o caso concreto, desde que se justifique ser mais adequada para aquela situação. Então, a gente está repetindo esse texto aqui do decreto na nossa norma. E também incluímos, por contribuição, o texto do decreto que fala da dispensa de AIR por urgência, dizendo quais são os elementos que a nota técnica tem que conter nesse caso para que possa ser realizada futuramente a avaliação de resultado regulatório. Aqui um ponto importante. A nossa norma atualmente prevê que as ARRs, no caso de dispensa por urgência, têm que ser realizadas em 2 anos. Na abertura da consulta pública, foi feita uma proposta de alterar esse prazo para até 3 anos, conforme está no decreto, mas a gente teve contribuição questionando essa alteração, porque seria uma alteração de mérito, já que a nossa norma atualmente não conflita com o decreto. Então, a gente aqui está voltando à redação original da norma, que seria a realização de AIR em 2 anos, no caso de dispensa por urgência. Essas foram as alterações que a gente realizou e alguns rápidos comentários adicionais de algumas outras contribuições. Houve uma sugestão para que fosse estabelecido um rito para a dispensa de AIR, sugerindo que fosse feito por ato do superintendente da área. Na verdade, esse rito já existe, ele é feito dentro do processo da agenda regulatória, então essa contribuição, de certa forma, já está atendida. Também comentaram sobre a participação de outras entidades, associações no documento da AIR, o que a gente entende não ser apropriado. A participação da sociedade se dá no processo de participação pública, depois da AIR elaborado, ou em alguns casos mais complexos nas discussões que a gente faz anteriormente, a AIR. Então, a gente entende que o rito atual está adequado. Houve um questionamento de utilização de guias para orientação das áreas, dizendo que poderia se tornar uma forma de regulação paralela. Não é essa a finalidade do guia, basicamente harmonizar a atuação das diversas superintendências, então a gente continua trabalhando no guia de monitoramento e avaliação, por exemplo. E uma última contribuição que sugeriu uma meta-análise das AIRs elaboradas, de forma a compartilhar as boas práticas que as diversas unidades estão desenvolvendo. Isso é um pouco o papel que a CTREG já faz, mas a gente vai aprofundar também esse ponto quando for trabalhar na revisão de mérito da norma. Basicamente, são esses os pontos que a gente queria trazer aqui para conhecimento da diretoria. Senhores diretores, aqui, doutor Elvio, igualmente todo aluno, quando a gente recebe um trabalho, a gente costuma ver quem fez, né? O aluno quer saber o que o professor é, né? Se ele detém algum título. E aí, quando eu fui observar o trabalho feito da lavra do doutor Ramon, eu percebi que ele estava vindo todo correto. É seu conterrâneo da Unifei, se formou em engenharia mecânica lá, berço do setor elétrico brasileiro. O doutor Sandoval vai discordar, né, mas tudo bem. Pai de 2 filhos que eu podia observar, 2 filhos lindos, mas aí deu aquela escorregada na casca de banana, porque é flamenguista, doutor Elvio. Podia ser corintiano. Exatamente, eu acho que Itajubá tem que revisitar. Mas eu só queria aqui, brincadeiras à parte, doutor André, só demonstrar aqui o nível dos nossos técnicos e dizer para os senhores da excelência do trabalho feito pelo doutor André Ramon. E feita essa apresentação, né, de forma muito didática, explicando o que o decreto e o que ora nós apresentamos para dar conformidade à nossa norma ao que o decreto traz, nada mais é, doutor Sandoval, do que conferir para a agência mais robustez nos processos que constroem as nossas normas, que dão transparência e que trazem aquilo que todos nós, nos nossos discursos aí para o mercado e aí fora, falamos. O principal principal ativo do regulador é o diálogo. E o nosso diálogo se traduz através desses mecanismos aqui que o doutor André Ramon agora nos traz de forma muito elucidativa e abraçando aquilo que o decreto já assim o determinou, mas que, como vocês bem observam, já é algo quase que uma prática nossa aqui da casa. Vejam que o primeiro ARR aqui já foi dessa casa antes mesmo de a legislação o tornar obrigatório, né? Então, essa casa ela tem, aí por meio de seus técnicos, contribuído até mesmo para a construção da legislação e das boas práticas no setor elétrico brasileiro. Então, feito essas considerações, doutor André, gostaria de parabenizar a equipe do doutor André Ramon, juntamente com a equipe do seu GDG, doutor Coelho, que contribuiu, e ontem eu tive a oportunidade de estar aí nivelando com eles. Eu vou pedir venha aqui aos nossos ilustres diretores e passar diretamente ao dispositivo de voto. Diante do exposto e do que consta no processo número 48.511.67/2021-16, voto por aprovar a revisão da norma de organização da ANEEL número 40 de 2013, que dispõe sobre a realização de análise de impacto regulatório no âmbito da agência, conforme minutos de resolução anexa, de forma a adequar o texto normativo às alterações legais decorrentes. É o voto, senhores diretores. Em discussão. Queria fazer uma referência, diretor André, a como que a agência ela sempre esteve à frente, né, nessa questão da avaliação de impacto regulatório. E eu aproveito para fazer referência aqui ao André Ramon, porque no período que eu estive no Ministério de Minas e Energia, foi logo depois que saiu o decreto que estabelece a obrigatoriedade do AIR para toda a administração pública, e nós estávamos ali à frente de uma revisão de uma portaria do Ministério, e aquela portaria que trata da habilitação técnica para empreendimentos participarem dos leilões, empreendimentos de geração. E aqui eu faço questão de fazer referência, porque nós, no Ministério, não tínhamos nenhuma experiência, ou praticamente nenhuma experiência, com a avaliação de impacto regulatório, e para fazer a revisão daquela portaria nós precisávamos fazer. E aí nós pedimos uma ajuda, nós pedimos um auxílio da própria ANEEL para fazer essa revisão, e quem esteve à frente desse trabalho aí para ajudar na revisão, na OIR, na revisão dessa portaria, foi o André Ramon, lógico, com toda a equipe aqui da agência que cuida disso, mas o André prontamente se dispôs a nos ajudar, e chegamos a um resultado lá do AIR. Infelizmente, o resultado do AIR foi que não precisava mudar a norma, né? Mas, de qualquer forma, foi um trabalho importante ali, então eu faço questão de aproveitar aqui a presença do André Ramon e fazer essa referência a ele, e parabenizar, e também parabenizar a instituição, porque, de fato, a ANEEL sempre esteve à frente, né, há muito tempo que faz avaliação de impacto regulatório, e aí a ARR também, né? Então, acho que, de alguma forma, a norma geral ela copia, de alguma forma, aquilo que a ANEEL, né, ela se aproveitou da experiência que a ANEEL tinha e tem para publicar uma norma geral. Então, eu fiz questão de fazer essa referência, em que pese o doutor Efrain ter feito aqui uma revelação que não é das melhores, mas tudo bem. Ele continua, o André Ramon continua em alta conta aqui dentro da agência. Não, maravilha. Bem, André, parabéns pela apresentação. Eu vou apenas fazer aqui uma ressalva, função de uma fala do diretor Efrain. Eu concordo integralmente que o berço da engenharia é na universidade, é na região de Itajubá. Seguramente é uma história bastante importante no país, no ensino da engenharia. Inclusive, o dia do eletricista, do engenheiro eletricista, que é o dia 23 de novembro, ele decorreu de um projeto de lei assinado, proposto no Senado Federal pelo engenheiro Alberto Tavares Silva, ex-governador do Piauí por 2 vezes e formado na Universidade Federal de Itajubá. Só me permite só uma parte, fazer aqui uma referência que a Universidade de Itajubá, escola antiga, Escola Federal de Engenharia de Itajubá, foi fundada por um advogado, viu, doutor Efrain? Então, pronto. É por isso que é o berço. É por isso que o doutor Sandoval está inspirado em fazer direito. Não, verdade. E na Câmara dos Deputados foi do deputado Arruda, que relatou o processo na Câmara dos Deputados. Então, apenas para dizer aí que concordo. E o dia de 23 de novembro, dia do engenheiro eletricista, uma data formalmente estabelecida no calendário nacional, é em homenagem ao dia da fundação da Escola de Engenharia de Itajubá. Então, apenas fazer essa ressalva para que não reste dúvidas a respeito da admiração que tenho por todos os profissionais daquela escola. Feito o justo comentário, doutor Sandoval, também parabenizar o André Ramon pela apresentação que fez, ressaltar a ANEEL como uma agência de vanguarda, pois sempre tivemos esse cuidado, né, com as análises tanto de impacto regulatório e saímos na vanguarda também com a ARR, a análise de resultado regulatório. Então, a agência sempre buscando as melhores práticas internacionais no que diz respeito à regulação. Inclusive, foi uma prática da ANEEL que inspirou, está na lei das agências reguladoras, né, a obrigação de todas elas fazerem a análise de impacto regulatório. Bom, então, em votação a matéria. Eu acompanho o voto do relator. Também voto com o relator. Eu também acompanho a proposta de voto do ilustre relator da matéria, doutor Efrain Cruz. Também voto com o relator e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu aprovar a revisão da norma de organização número 40 de 2013, que dispõe sobre a realização de análise de impacto regulatório no âmbito da agência, conforme resolução que acabamos de aprovar, de forma a adequar o texto normativo às alterações legais decorrentes. Antes de passar ao próximo processo, só noticiar que no item 12 da pauta, de relatoria do diretor Sandoval, que deliberamos agora há pouco, que trata do processo 48.500.000537/2021, dígito 06, a consulta pública que abrimos, que acabamos de instaurar, ela então vai se iniciar no dia 8 de julho, deslocou-se uma semana para frente, e no final faremos a mesma coisa, desloca-se uma semana para frente, então fica a data de 23 de agosto para o encerramento dessa consulta pública. Então, feito aqui o comunicado. Próximo item. Item 10, processo 48.500.002680/2018-29. Proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento da revisão do Plano de Universalização Rural da Equatorial Piauí Distribuidora de Energia S.A., homologado pela Resolução Homologatória número 2544/2019, Diretor-relator Efrain Pereira da Cruz, diretor-relator do Voto Vista, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Obrigado, doutor Dana. Por ocasião da 13ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL, realizada em 20 de abril de 20, usando da faculdade prevista no artigo 24 da norma de organização 18, com revisão aprovada pela resolução normativa 698 de 2015, solicitei vistas ao processo em referência como forma de melhor examinar as informações e documentos constantes dos autos quanto à revisão do Plano de Universalização Rural da Equatorial Piauí. Adoto como relatório o constante do voto proferido pelo eminente diretor da matéria, Efrain Cruz, na reunião em questão, acrescentando que em 24 de junho de 20 foi realizada reunião virtual entre os representantes da diretoria da ANEEL e esta relatoria. Adicionalmente, em 25 de junho de 21, a Equatorial Piauí protocolou a Carta 20 de 2021, por meio da qual solicita a redução do período da consulta pública. É o que temos a relatar. Procuradoria. Já se manifestou o procurador-geral. Na sessão, então retomamos ao relator. Muito obrigado. O processo consiste na revisão do Plano de Universalização da Área Rural da Equatorial Piauí. Ao avaliar os autos do processo, acompanha a decisão do ilustre relator da matéria, diretor Efrain Cruz, no sentido de instaurar consulta pública sobre proposta de alteração do plano de universalização da área rural da Equatorial Piauí e prorrogação do ano limite de universalização de 22 para 23. Quando da última revisão do plano de universalização rural da Equatorial Piauí, ressaltei também em voto vista a importância de que a revisão do plano de universalização ora discutido fosse encarada como conclusiva e que o plano somente pudesse ser revisto na condição de novo levantamento resultar em ampliação excessiva da quantidade de ligações pendentes, e é o que vamos demonstrar que ocorreu. À época, esse processo era um processo de lavra do diretor Rodrigo Limpe. Na época, manifestei preocupação com a constatação de que uma escola com centenas de alunos na comunidade de Ramada, município de Curral Novo, não possuía ainda acesso à energia elétrica. Como agentes públicos e cientes do poder transformador da educação, atuamos para que essa realidade fosse alterada. Naquela ocasião, diretor Elvio, causava surpresa porque esse mesmo município de Curral Novo tinha recebido e está recebendo ainda, diretor André, mais de 4 bilhões de reais de investimentos do Grupo Votorantim na área de geração eólica. E foi nesse mesmo município também que foi aprovado um parque solar também representativo naquela região. Então, como forma de compensação pelo uso de parte da área do município para a exploração de energia elétrica, entre as compensações sociais, esse grupo econômico equipou uma escola, exatamente essa escola que eu citei. E, para surpresa, os equipamentos não tinham como funcionar porque não tinha energia elétrica. E no plano de universalização da distribuidora, isso somente iria ocorrer em 2021 ou 2022. Então, naquela ocasião, depois de interações com a empresa, essa escola já encontra-se energizada, com os equipamentos instalados e os alunos assistindo aula normalmente, como deveria ser, sem nenhuma medida excepcional. Com relação ao pleito da Equatorial Piauí, esse que nós estamos analisando agora, constato que, de fato, o levantamento cadastral acusou um aumento da quantidade de domicílios a serem atendidos. Foi apontado um total de 34.851 domicílios, dos quais 32.484 estão em municípios não universalizados. A distribuidora ressaltou que isso representaria, ou representa, um incremento de 7.324 ligações, partindo-se de 25.160 para 32.484, que não estão contempladas em nenhuma tranche do programa Luz para Todos. Os dados, conforme disposto na tabela 1, mostram um aumento de mais de 70% na quantidade de ligações propostas para os anos de 2021 e 2022, em relação ao total estabelecido na Resolução Homologatória 2544. E aqui na tabela nós apresentamos, em 2020, a proposta foi universalizar 3.346, 2021, 11.526, ou seja, parte-se de 6.761 para 11.526, agora em 2021. Na resolução aprovada, 7.103, na proposta da distribuidora, 12.168, e para 2023, que é o ano que se acrescenta, 5.444 novas ligações. A quantidade de ligações eleva o total de investimentos no PLPT para algo em torno de 203 milhões, o que assegurará investimentos da ordem de 467 milhões no programa como um todo, considerando-se a previsão de investimentos com recursos próprios da distribuidora de cerca de 264 milhões de reais. Merecem especial destaque os recursos que virão da CDE, algo em torno de 203 milhões, e possibilitarão a implementação desta política pública justa de inclusão social que assegura a universalização do acesso à eletricidade, sem elevar excessivamente a tarifa do consumidor do estado do Piauí. E aqui, melhor explicando para os que nos acompanham e eventualmente não conheçam a regulamentação, a CDE é um fundo setorial arcado na tarifa de todos os consumidores do Brasil, o que significa dizer que esses 203 milhões que serão necessários para expandir ao atendimento de energia elétrica nos consumidores do Estado não serão debitados exclusivamente da tarifa do consumidor do Piauí, mas sim de todos os consumidores do país que recolhem a CDE. Essa constatação do aumento das ligações associada às dificuldades decorrentes da pandemia da Covid-19 permite concluir que pode haver justificativa para a revisão do plano de universalização da distribuidora, o que será definida após manifestação da sociedade na consulta pública que estamos propondo instaurar. Relembro, todavia, que a aprovação da revisão do plano de universalização não se entende como uma ação para postergar o atendimento a famílias ainda não conectadas à rede. Trata-se, pelo contrário, de uma forma de incentivo à distribuidora para a conexão desses consumidores à rede no menor tempo e com o menor impacto tarifário possível aos demais consumidores. Isso porque, caso a ANEEL optasse por não aprovar o plano, não seria possível a utilização dos recursos do PLPT do governo federal para atendimento a essas localidades. E na impossibilidade de utilização desses recursos do PLPT, os investimentos necessários às ligações dessas novas unidades consumidoras seriam integralmente arcados pela distribuidora local e, consequentemente, incorporadas às tarifas dos consumidores do Estado do Piauí. Assim sendo, sigo o voto do diretor relator no sentido de abrir a consulta pública para a discussão da revisão do plano de universalização da área rural da Equatorial Piauí, destacando que a distribuidora deve envidar todos os esforços possíveis para atender adequadamente a população com qualidade e celeridade. Diante do exposto e considerando o que consta do processo 48.500.002680 de 2018, voto por instaurar consulta pública exclusivamente por intercâmbio documental entre os dias 8 de julho a 23 de agosto de 21, com vistas a colher sugestões e contribuições para a proposta que altera o plano de universalização rural da Equatorial Piauí e prorroga o ano de universalização de 2022 para 2023, conforme minuta de resolução homologatória em anexo a este voto. É o voto, senhores diretores. Em discussão. Apenas uma dúvida. Na verdade, esse pedido de vistas ele foi em 20 de abril de 20, né? Então, imagino que, à época, o diretor Limpe já tenha votado. Não, desculpe, doutor Elvio, acho que talvez eu tenha feito confusão. Houve um primeiro pedido de vista na época da deliberação e aprovação do plano de universalização. E aí, naquela deliberação, ficou consignado que um novo pedido poderia ser interposto, desde que motivado por um aumento substancial da quantidade de ligações, que foi o que ocorreu. E aí, nesse caso, o diretor Efrain trouxe o voto e eu solicitei vistas novamente. Em 24 de junho de 2021. Isso, perfeito. Okay. Em grande medida, doutor Elvio, o que o doutor Sandoval agora traz para a gente é que, com a extensão da possibilidade de prazo do Luz para Todos, todos os piauienses, ao invés de arcarem com todos os custos por meio da tarifa do Piauí, grande medida desses custos eles estão alocados dentro da CDE, que é um fundo setorial, ou seja, trazendo um benefício para a tarifa do piauiense, que eu direi na ordem de uns 250 milhões. Então, assim, louvável os pontos que foram trazidos na época. O doutor Sandoval, através do voto vista, possibilitou ali o atendimento à escola. Eu nunca esqueço lá da região de Curral Novo, né, mas não conheço a região, não. É do Sandoval falar muito da região de Curral Novo, né? E isso, veja a colocação. Havia compensação de investimentos do setor elétrico para equipar uma escola. Equipar a escola e dotar a escola com ar-condicionado, com toda uma estrutura que carecia de energia, mas o Luz para Todos não tinha chegado lá. E o doutor Sandoval, como piauiense, né, recebeu a sensibilidade da população e pôde tratar o pleito, o que naturalmente assim o fez aqui no processo que ora traz como um voto vista. Só parabenizar pela cautela e pelo cuidado que o doutor Sandoval, assim como imprime para com todos os estados brasileiros regulados no ambiente de energia, mas de forma toda especial para o nosso querido Piauí. Em votação. Eu acompanho o voto do relator. Também voto com o relator. Senhores diretores, é que o voto do relator acaba tendo diferenças de prazo. É, mas a proposta é do diretor Efrain. Eu, no caso, estou acompanhando o voto do diretor Efrain. Exatamente, só muda a data, né? Perfeito, exato. Então... é o voto do diretor Efrain. Eu mantenho o meu voto. Também voto com o relator e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu instaurar a consulta pública exclusivamente por intercâmbio documental. Acho que é. Só os prazos aqui ficam, os prazos elencados aqui, viu, doutor Sandoval? É, doutor André. Que é entre 8 de julho exatamente, e 23 de agosto. Exatamente, aos prazos que o doutor Sandoval hora atrás. De 21. Com vista a colher sugestões e contribuições para a proposta que altera o plano de universalização rural da Equatorial Piauí. Perfeito. E prorroga o ano limite da universalização de 22 para 23, conforme minuta de resolução homologatória anexa. Aqui só uma observação. A nova lei das agências já estabelece que consulta pública é exclusivamente documental e a audiência pública é presencial. Então, eu acredito que a gente vê diversos votos, né? A assessoria está colocando consulta pública exclusivamente para o intercâmbio documental. Já é documental. É que antes a gente chamava audiência pública e tinha presencial e a documental. É uma redundância. Não precisa dessas redundâncias nas próximas redações. Votos. Próximo item. Item 11, processo 48.500.005811/2020-44. Proposta de abertura de consulta pública, com vistas a colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento dos procedimentos para comunicação à ANEEL sobre ocorrências graves e indisponibilidades prolongadas em instalações de transmissão, atividade TRA 2141 da Agenda Regulatória 2021-2022. Diretor relator, Efrain Pereira da Cruz. Só um minutinho, senhores diretores. Senhores diretores, trata-se de proposta de abertura de consulta pública para o aprimoramento dos procedimentos para comunicação à ANEEL de ocorrências graves e indisponibilidades prolongadas de instalações de transmissão, atividade TRA 2141 da Agenda Regulatória 2021-2022. Em 3 de novembro de 2020, ocorreu no estado do Amapá uma perturbação no sistema elétrico iniciado pelo desligamento do transformador 20369 kV TR3 de propriedade da concessionária Linhas de Macapá Transmissora de Energia S.A. na subestação Macapá 2. A perturbação foi propagada para outras instalações, culminando no desligamento generalizado das cargas daquele estado. A situação que imputou severos prejuízos à população local só foi completamente normalizada 22 dias após a perturbação inicial. A amplitude dos impactos da ocorrência, bem como a complexidade da restauração do atendimento às cargas, foram bastante intensificadas, tendo em vista que, durante a perturbação, outro transformador da subestação Macapá 2, o TR2, estava indisponível por conta da execução de sua manutenção desde o dia 30 de dezembro de 2019, ou seja, praticamente um ano. Diante disso, considerando a necessidade de avaliar e eventualmente aprimorar a regulamentação no que se refere à comunicação de ocorrências graves e de indisponibilidades prolongadas em instalações de transmissão, a ANEEL introduziu o tema em sua agenda regulatória, que ficou registrado como atividade TRA 2141 para o ciclo 21-22, com previsão de conclusão no segundo semestre deste ano. Dada a atenção que requer o tema e como de praxe para os itens que constam na agenda regulatória, o processo foi distribuído de forma antecipada e foi recebido em minha relatoria por ocasião do sorteio público em 22 de março. Assim, a Superintendência de Regulação dos Serviços de Transmissão realizou diligências junto à Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade e junto ao Operador Nacional do Sistema, terminando por apresentar sua análise sobre o assunto por meio da nota técnica número 30, de 26 de abril de 21. Como encaminhamento, a Superintendência recomendou a abertura de consulta pública para aprimoramento do submódulo 6.2 dos procedimentos de rede, denominado Análise da Operação, Ocorrência e Perturbações e Acompanhamento das Providências. É o que nós temos a relatar, senhores diretores. Procuradoria. Nesse caso também, senhores diretores, sem manifestação da Procuradoria, para se tratar de abertura de consulta pública. Retomamos a palavra à relatoria. Senhores diretores, só um minutinho, um momento técnico. Trata-se de proposta de abertura de consulta pública para aprimoramento dos procedimentos de comunicação ANEEL de ocorrências graves e indisponibilidades prolongadas em instalações de transmissão, com o objetivo de robustecer a preparação e a resposta do sistema interligado a eventos imprevistos, especialmente os de potencial grande impacto para a população. Quando da ocorrência no Amapá, em novembro passado, em um primeiro momento, os órgãos e diversas empresas do setor elétrico se voltaram ao reestabelecimento do fornecimento de energia elétrica ao Estado, o que demandou, entre outros esforços, uma complexa operação de transporte de equipamentos de grande porte por longas distâncias. Logo em seguida, a ação se concentrou na análise detalhada da ocorrência, processo que, dentre outros documentos, foi pormenorizadamente descrito no relatório de análise de perturbação RAP, ONS 0016 de 2020, elaborado pelo operador com apoio dos agentes relacionados ao evento. Neste segundo momento, outra importante ação estava levada a cabo pelo governo federal, foi a edição da medida provisória 1010, de 25 de novembro, posteriormente convertida na 14146, de 26 de abril de 2021, que isentou os consumidores amapaenses do pagamento da fatura de energia elétrica pelo período de 30 dias. Na sequência, a ANEEL instaurou os procedimentos decorrentes das devidas responsabilizações pela perturbação e seus impactos, materializados em processo de fiscalização que, após os trâmites necessários, culminaram em sanções administrativas impostas à LMTE e ao próprio Operador Nacional do Sistema. Após essas ações, cabe, por fim, avaliar e aprimorar a regulamentação e os procedimentos que devem ser adotados pelos agentes em situações dessa natureza, de modo que se possa, quando não evitá-las, tratá-las de forma célere e adequada. Esse aprimoramento passa, sem dúvidas, pela necessidade de reavaliar e aperfeiçoar o processo de comunicação entre as concessionárias de transmissão, o Operador Nacional do Sistema e a própria Agência Nacional de Energia Elétrica a respeito de ocorrências graves e indisponibilidade nas instalações de transmissão, tarefa a que se presta o item em pauta. Neste ponto, é válido destacar a prioridade com que o tema merecidamente está sendo tratado na agência, uma vez que não apenas as respostas iniciais, mas também esta fase dedicada ao aprimoramento regulatório foi instruída e deve ser concluída em aproximadamente 8 meses após a normalização da situação ocorrida no Amapá. Como dito, as consequências da ocorrência atingiram um patamar bastante elevado, não apenas pela explosão de um dos transformadores, o TR3, da subestação Macapá 2, mas também pela indisponibilidade prolongada do outro, o TR2, de modo que a instalação se encontrava em situação de vulnerabilidade. Diante disso, é importante que se tenha um fluxo de informações organizado e eficaz entre os agentes e os órgãos setoriais, tanto sobre as ocorrências graves como sobre as indisponibilidades prolongadas em equipamentos e instalações relevantes à operação do sistema e ao atendimento das cargas. Assim, a SRT, com o apoio da SFE, avaliou as ferramentas existentes que tratam desse fluxo de informações, comparando e apontando as diferenças, semelhanças e eventuais inconsistências entre elas. Foram avaliadas as disposições dos procedimentos de rede, os sistemas informacionais utilizados pelo operador e pelos agentes setoriais e as demandas de informações exigidas pela agência por meio de ofícios, mensagens eletrônicas e no âmbito dos processos de fiscalização, com destaque para o trabalho de monitoramento da qualidade do serviço de transmissão desenvolvido pela SFE. A superintendência conjugou os pontos fortes e fracos de cada uma dessas ferramentas e chegou a uma proposta que se materializa pela alteração da parte operacional do submódulo 6.2 dos procedimentos de rede. Mais especificamente, a SRT propôs a inserção do item 2.6 na seção 2, de que trata triagem das ocorrências e perturbações. O novo item objetiva acrescentar elementos à estrutura que deve observar o relatório de acompanhamento mensal de triagem de ocorrências e perturbações do Sistema Interligado Nacional, elaborado pelo Operador Nacional do Sistema. E aqui vem todas as descrições. Nos termos da instrução do processo, verifica-se que a SRT e a SFE entendem que a estrutura proposta pelo relatório é adequada para suprir a agência com as informações necessárias a respeito das ocorrências graves e indisponibilidades prolongadas de instalações de transmissão. Esta é a proposta que se traz para discussão e aprimoramento por meio de consulta pública aos agentes e à sociedade. Quanto à forma, explico que, por se tratar de alteração em documentos do procedimento de rede do tipo operacional, o processo de revisão poderia ser conduzido diretamente pelo operador nos termos do artigo 3º da normativa 903 de 20. No entanto, dada a urgência e a relevância do tema, a opção tomada quando da inserção do tema na agenda regulatória foi a de alteração da regulamentação via consulta pública e deliberação deste colegiado. Também em função da urgência e considerando ainda a concisão da alteração proposta, encaminho consulta pública com prazo reduzido, com fulcro, no que dispõe o parágrafo 2º do artigo 9º da 13.848 de 25 de junho de 19. Ainda, considerando que as alterações sugeridas afetam unicamente o fluxo de informações entre o operador e a ANEEL e não acarretam impactos aos agentes regulados, a proposta pode ser classificada como de evidente baixo impacto, nos termos do artigo 6º, parágrafo único, da 798 de 2017, de modo que fica dispensada a análise de impacto regulatório. Destaco que, nessa etapa de atuação do regulador, a perturbação ocorrida no Amapá, em novembro de 20, deve ser entendida como oportunidade de aperfeiçoamento em sua regulamentação e em seu procedimento de monitoramento do comportamento dos concessionários de serviços e da próprio Operador Nacional do Sistema. Dito de outra forma, as falhas verificadas após as respostas iniciais voltadas à minimização de impactos e à normalização do atendimento devem se consistir como elementos de reflexão e ação. De fato, é dessa forma que a ocorrência e seus impactos são apreendidos pelo modelo de governança regulatório adotado pela ANEEL, no qual as falhas de implementação e enforcement nas regras estipuladas retroalimentam a regulamentação, objetivando seu aprimoramento em um trabalho em ciclo contínuo que congrega as unidades organizacionais dedicadas à regulamentação e à fiscalização, bem como o corpo diretivo da nossa casa. Esse modelo de atuação vem apresentando sólidos resultados positivos e figurou entre os primeiros processos da agência a serem reconhecidos pela CDE como prática de excelência. Posteriormente, uma análise mais ampla e aprofundada, efetuada pela organização sobre o trabalho da ANEEL, organizada na forma do peer review, culminou em resultado bastante positivo, com reconhecimento por parte dos peers de que a agência está a um passo de se tornar um regulador de referência mundial, destacando o foco na transparência dos processos e a sólida base técnica da agência como importantes ferramentas para a tomada de decisão. E aqui cabe uma reflexão, senhores. O que seria esse passo para nos tornarmos um regulador de referência nacional e internacional? Assim, em que pese não ser possível que se garanta que falhas não mais ocorrerão, é possível e exigível que se implementem melhorias regulatórias e operacionais que minimizem as suas ocorrências e seus impactos. Deste modo, espera-se que as alterações propostas para o 6.2 dos procedimentos de rede, após o escrutínio e as contribuições da sociedade, possibilitadas por meio deste processo, contribua para que a operação do sistema se torne ainda mais resiliente e mais robusta. Espera-se também que este processo e os já mencionados e as já mencionadas outras respostas dadas pela ANEEL à perturbação ocorrida no Amapá, com destaque aqui para o processo fiscalizatório e sancionadores instaurado, reforce a clareza dos papéis e das responsabilidades de cada agente no desenho setorial. Aqui, senhores diretores, eu destaco com veemência o papel da EPE, no sentido de garantir a confiabilidade do atendimento das cargas. Portanto, cabe mencionar que também como resposta estrutural à falha ocorrida em novembro, o MME e a empresa EPE e a ANEEL, tendo inicialmente como base os estudos do GT Amapá na nota técnica e o relatório de análise técnico, econômico e socioambiental de alternativas R1, mobilizaram os esforços no sentido de incluir o lote adicional do edital do leilão a ser realizado ainda este ano, no dia 17 de dezembro, objeto último que a gente deliberou aqui nos lotes de leilão. O lote previsto contemplará uma nova subestação em Macapá, a SE 23069 Macapá 3, com transformação de 2 transformadores de 150 MVA e uma nova linha de transmissão com cerca de 10 km de extensão para conectá-la à subestação Macapá, tendo como função a solução estrutural para o aumento de confiabilidade do atendimento à capital do Amapá. A instrução em tempo recorde, que criou a possibilidade de que tal lote seja contemplado em leilão a ser realizado ainda em 2021, se encontra agora em fase de análise de contribuições na consulta pública encerrada em 14 de junho. Então, senhores diretores, trago aqui o aprimoramento desse mecanismo de informações que nós precisamos. Vejam que cada um dos diretores aqui, no momento da ocorrência do Amapá, muitas das vezes estava tendo conhecimento pela imprensa e não mesmo pelos mecanismos adequados da regulação. O regulador não é mero espectador dessas ocorrências. E aqui, senhores diretores, tem um ponto que eu gostaria de chamar muita atenção. A gente está resolvendo uma questão estrutural de comunicação. Nós adotamos os mecanismos de sancionar o que a gente acredita e o que a gente prega como equívocos provocados pelos players. No caso aqui, nós aplicamos, através das nossas áreas da Superintendência de Fiscalização da Eletricidade, aplicamos os devidos processos de fiscalização que culminou com sanções tanto para a LMTE, que era a empresa encarregada do sistema de transmissão, como também nós aplicamos sanção ao Operador Nacional do Sistema, que opera o sistema e que incorreu em falhas neste processo. Agora, doutor André, a solução estrutural, ela passou pelo planejamento, ela não passou pela operação do sistema. A falha teve, de operação teve, mas a falha grotesca aqui foi a falha do planejamento, em não contemplar um sistema robusto para Macapá. Aquela falha que nós tivemos ali, que está sendo corrigida através de um leilão, que aqui louvamos a velocidade em que essa casa, juntamente com os demais agentes, possibilitaram a entrada desse leilão, em que estou sendo relator. Mas vejam, ela está sendo solucionada por um mecanismo estrutural. Ela está sendo solucionada por a construção de uma subestação e uma linha de transmissão em que aquela população toda foi penalizada, um Estado da Federação ficou aí para mais de 20 dias em sistemas isolados por um erro de planejamento que não configurou de forma adequada o que seria, doutor Elvio, N-1. Porque N-1 pendurado tudo dentro de uma mesma panela de pressão, para mim, como advogado, não é N-1. Então, doutor André, talvez aqui, quando o Peer Review falou que a ANEEL estará a um passo de se tornar uma referência em regulação mundial, talvez seja a hora de que, ao invés de a gente fiscalizar o operador pela operação do sistema, fiscalizar a LMTE, está na hora da ANEEL fiscalizar o planejamento do setor elétrico brasileiro, que reflete em tarifas. É um ponto que eu acho que a gente tem que revisitar. Eu sei que as atribuições da ANEEL, ela tem escopo, ela tem limitações, mas eu acho que o regulador ele precisa dar uma olhada com mais atenção, sobretudo no trabalho que a EPE vem desenvolvendo no tocante ao planejamento de transmissão nesse país. Eu acredito que é um ponto que, vejam, agora a ANEEL, em conjunto com os demais agentes, foram mapear todas as capitais que estavam sendo atendidas em radiais. Isso não é papel ex post a problemas como esse. Mas, enfim, o nosso processo não se atém a esse ponto. Aqui eu deixo apenas uma reflexão. Feitas essas considerações, senhores diretores, passo diretamente ao dispositivo de voto. Com apoio nessa fundamentação e no que consta no processo 48.500.5811/2020-44, voto por instaurar consulta pública exclusivamente por meio de formulário eletrônico, com período de contribuições de 8 de julho a 6 de agosto de 2021, com vistas a colher subsídio e informações para aperfeiçoar o texto anexo que objetiva revisar o conteúdo do submódulo 6.2 OP dos procedimentos de rede no que tange à comunicação à ANEEL de ocorrências graves e indisponibilidades prolongadas de instalações de transmissão. É o voto, senhores diretores. Em discussão. Queria, diretor André, diretor Efrain, fazer apenas uma breve referência sobre a importância, óbvio, né, desse trabalho e da abertura dessa consulta pública para que a gente aperfeiçoe, né, o processo de comunicação. E aqui, em que pese haver aí algumas falhas, né, eu quero fazer uma referência e aí elogiosa ao trabalho que tem sido, o esforço que tem sido feito pela equipe do ONS, que faço referência a dois dos seus diretores, o diretor Marcelo Praz, o diretor Jaconias, com quem eu estive recentemente, e tem feito um trabalho de aproximação e de melhoria dessa comunicação. Então, eu queria dizer que, em que pese nós temos algumas falhas, e esse processo ele tende a corrigir, há um esforço de melhorar essa articulação, essa interação entre as instituições. Eu acho que isso aí é merecedor de uma referência aqui. De fato, oportuno o registro, diretor Elvio, mas esse processo que o diretor Efrain relata, ele é consequência do episódio que vivenciamos no Amapá. Dali, nós tivemos 3 ações. A primeira foi reforços no atendimento ao estado do Acre, que foi licitado na última quarta-feira na Bolsa B3 em São Paulo. A segunda, o diretor Efrain pontuou agora em seu relato, que será licitado no final do ano, que trata-se da subestação Macapá 3. E uma terceira ação é aprimorar a comunicação entre o operador e o regulador. Nós não temos um procedimento formal para essas comunicações. E a falta dessa comunicação foi crucial no episódio do Amapá. Então, eu vejo nessa instrução processual um importante avanço na comunicação entre o operador e o regulador para que problemas como esse não venham a ocorrer no futuro. Nós estamos aprimorando aqui todo o aparato regulatório. E, como disse o diretor Efrain, o CDE pontuou que a ANEEL está a um passo de ser um regulador de referência mundial, e são aprimoramentos como esse que vai nos levar à excelência. Então, em votação. Eu acompanho o voto do relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu instaurar consulta pública exclusivamente por meio de formulário eletrônico, com período de contribuições entre 8 de julho e 6 de agosto, com vista a colher subsídios e informações para aperfeiçoar o texto, que objetiva revisar o conteúdo do submódulo 6.2 OP dos procedimentos de rede, no que tange a comunicação ANEEL de ocorrências graves e indisponibilidades prolongadas de instalações de transmissão. Próximo item. Item 16. Processo 48.500.00.3161.2018.88. Recurso administrativo interposto pela Enel Green Power 2 Riachos Eólica S.A. em faixa de despacho número 909 de 2019, emitido pela Superintendência de Regulação de Serviços de Geração, SRG, quem deferiu o requerimento formulado pela recorrente para ressarcimento financeiro via encargos de serviço sistema, OSS, referente aos custos de dispêndios incorridos para a implantação de Sistema Especial de Proteção, o SAP. Diretor-relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto, diretor-relator do voto vista, Elvio Neves Guerra. Em 30 de maio de 2018, por meio da Carta EGP 260, posteriormente complementada por meio da Carta EGP 285, de 15 de junho de 2018, a Enel Green Power 2 Riachos Eólica S.A. solicitou o ressarcimento dos custos e dispêndios incorridos pela implantação do Sistema Especial de Proteção, SEP, necessário à entrada em operação da Central Geradora Eólica 2 Riachos. Em 27 de março de 2019, por meio do despacho 909, consubstanciado na nota técnica 026, a Superintendência 026 de 26 de março de 2019, a Superintendência de Regulação de Serviços de Geração negou provimento ao requerimento da EGP 2 Riachos. Em 10 de abril de 2019, por meio da carta EGP 160, a EGP 2 Riachos interpôs recurso administrativo em face do despacho número 909 de 19. Em 4 de outubro de 2019, por meio do memorando 332, a assessoria do diretor-relator solicitou à SRG a análise do recurso administrativo atendido em 1º de setembro de 2020, por meio da nota técnica número 91. Em 30 de setembro de 2020, por meio da carta EGP 329, a empresa rebateu argumentos trazidos nessa nota técnica e reforçou o pleito de ressarcimento do SEP. Em 9 de fevereiro de 2021, o processo foi incluído na pauta da 4ª reunião pública ordinária da diretoria da agência, ocasião em que solicitei vistas para melhor avaliar o requerimento da empresa. Em 23 de fevereiro de 2021, por meio do ofício número 43, solicitei informações complementares ao Operador Nacional do Sistema Elétrico, respondido em 19 de março de 2021. Em 25 de fevereiro de 2021, foi realizada reunião virtual com a Enel, controladora da EGP 2 Riachos, e a fim de discutir o ressarcimento do referido SEP. Em 16 de março de 2021, a ANEEL apresentou esclarecimentos adicionais. Em 14 de maio de 2021, fiz nova consulta ao ONS, respondida em 27 de maio de 2021, é o relatório. Eu vou solicitar a Procuradoria. A Procuradoria já se manifestou. Já se manifestou, ok. Obrigado, Dana. Então, passo à fundamentação. Trata-se do recurso administrativo interposto pela EGP 2 Riachos em face do despacho 909 de 2019, emitido pela SRG, que indeferiu requerimento de ressarcimento financeiro via encargos de serviço de sistema dos custos e dispêndios incorridos na implantação do SEP na Eólica 2 Riachos. O processo foi pautado pelo relator da matéria na 4ª reunião ordinária, pública ordinária, de 2021, e naquela oportunidade, para melhor compreensão do recurso da interessada, solicitei vistas ao processo. No encaminhamento de seu voto, o diretor-relator propôs negar provimento ao recurso da EGP 2 Riachos, fundamentado no entendimento de que a decisão por implantar o SEP decorreu de decisão empresarial com vistas à antecipação do início da operação comercial desse empreendimento. Dispôs ainda que somente, aspas, somente faria sentido o ressarcimento dos custos da instalação do SEP na hipótese de ser imprescindível para o cumprimento de obrigações conforme planejamento setorial, que considera o cronograma de instalação da usina e das instalações de transmissão licitadas para seu atendimento. Entretanto, essas condições não se encontram presentes. Ponderando a argumentação trazida pelo diretor relator e as manifestações da recorrente, entendo que o cerne da questão é se a implantação do CEP tão somente se prestou a atender ao escoamento da energia da eólica dos riachos, do mercado livre, ou se também atendeu a necessidades sistêmicas do SIN e de interesse do ambiente de contratação regulada. Em suas manifestações, a EGP dos Riachos defende que a instalação do CEP atendeu ao SIN e permitiu que outras centrais geradoras atendessem aos contratos de energia do ambiente regulado, entregando energia aos consumidores, pontos sobre o qual entendi adequado aprofundar minha análise. A empresa indica que a instalação que instalou o CEP em agosto de 16, ficando com o equipamento disponível até abril de 19, por solicitação do ONS. Segundo a EGP dos Riachos, o operador solicitou que o equipamento permanecesse disponível com o objetivo de ser utilizado durante as intervenções na área do sudoeste da Bahia, que seriam realizadas para a entrada em operação da subestação Orolândia e seu sistema de transmissão associado, evitando corte de geração durante as citadas intervenções. A empresa alega ainda que estudos do ONS comprovariam a necessidade e a importância sistêmica do CEP e que o referido equipamento teria atendido outros complexos de geração, permitindo o escoamento de 319 megawatts de outros agentes setoriais, além de 30 megawatts da própria eólica dos riachos. Buscando delimitar a importância do CEP para a operação do SIM, consultei o ONS acerca dos seguintes pontos. Se o CEP da eólica dos riachos atendeu a interesses sistêmicos, permitindo o escoamento de outras centrais geradoras e intervenções em outras instalações da rede básica, e se, uma outra questão, se o ONS requereu a permanência do CEP, mesmo após a entrada em operação da solução estruturante, da subestação Morro do Chapéu, e na hipótese do CEP ter atendido outras centrais geradoras e na eventual ausência de implementação do CEP pela eólica dos riachos, tais centrais geradoras teriam condições de escoar sua energia para o SIM. Em resposta, conforme trechos transcritos a seguir, o ONS confirmou que o CEP, de fato, permitiu o escoamento da energia de outras eólicas que atenderam ao ambiente de contratação regulada. Não seria possível escoar plenamente a geração dessas usinas que entrarem em operação na região até a entrada em operação da subestação de 500-230 Morro do Chapéu 2, e da linha de transmissão Irecê Morro do Chapéu 2, que ocorreu em 1º de agosto de 17 e em 1º de setembro de 17, respectivamente. O ONS solicitou que o CEP permanecesse disponível até 26 de abril de 2019, com o objetivo de ser utilizado durante as intervenções na área do sudoeste da Bahia. E aqui eu faço a transcrição de alguns trechos dessa manifestação do ONS. Nesse momento, quero reforçar o ponto trazido pelo operador de que, sem a presença do CEP, as usinas instaladas naquela região somente poderiam operar plenamente após o dezembro de 17, quando entrou em operação a solução estrutural. A manifestação do ONS corrobora a alegação da EGP dos Riachos que, somente em função da instalação do CEP, as eólicas Ventos de Andorinha, Ventos de Morrinhos, Ventos de Campo Formoso 2, Ventos do Sertão, Ventos de Campo Formoso 1, Ventos de Guarás 1, poderiam atender aos contratos de energia do ambiente regulado. Essa informação é ainda mais relevante, considerando que essas usinas comercializaram energia no leilão A-5 de 2011 e assinaram CCAR, contendo cláusula que previa que o atraso da entrada em operação das instalações para acesso ao sistema de transmissão isenta os geradores da obrigação de constituição de lastro e de entrega de energia contratada. Assim, o quadro a seguir, o quadro que eu coloco aqui no voto, ele mostra as várias usinas com os em que leilões que participaram, no leilão que participou, a data de operação comercial e a data de suprimento. As eólicas do Grupo Atlântico e a eólica dos Riachos participaram do leilão de energia nova com documentos de acesso emitido pelo ONS, indicando a viabilidade da conexão, sem qualquer indicação da necessidade de instalação de sistema de proteção para a livre de geração. A indicação de restrição na operação dessas usinas surgiu em 2015 na solicitação de acesso desses parques, onde houve a indicação pelo ONS, de forma não indicada à época do leilão, de que sem a instalação do CEP, o pleno escoamento dessa geração somente seria possível após a entrada em operação da solução estrutural definitiva, que viria a ocorrer em dezembro de 17. Essa restrição sobreveio porque, após a outorga dessas usinas, a margem de escoamento do sistema de transmissão, na qual estavam previstas essas conexões, foi consumida pelas usinas que comercializaram energia no leilão de energia de reserva de 2013. Assim, para viabilizar o escoamento da energia das usinas da Atlântica e da Enel, foi considerada uma solução estrutural que entraria em operação após o início do suprimento e de forma descasada com a geração. Esse descompasso de planejamento impactou diretamente os parques eólicos da Atlântica e da Enel. Foi indicado à Superintendência de Regulação da Transmissão, dos Serviços de Transmissão, SRT, pelo ONS em carta de 13 de junho de 2014, onde restou evidente que o sistema não comportava o escoamento pleno da geração das usinas da Atlântica e a integração ao SIN das usinas em operação a partir de janeiro de 2016 deveriam ser proporcionada pelas obras estruturais, com previsão de operação comercial naquele momento, para setembro de 2017. E aqui eu transcrevo também esse documento que foi encaminhado para a SRT. Sobre essas restrições e o impacto em seu suprimento, ainda em abril de 2015, nos termos transcritos a seguir, a Atlântica informou à Superintendência de Fiscalização de Serviços de Geração que o parecer de acesso trouxe uma restrição, friso, não prevista à época do leilão, que implicava em corte de geração das usinas, indicava a necessidade de instalação do CEP e apontava que a solução estrutural tinha previsão de entrada em operação para setembro de 2017, em data muito posterior ao início do suprimento, que era janeiro de 2016. De fato, ao analisar os referidos pareceres de acesso, verifica-se que o ONS apontou que a entrada em operação das usinas que estava condicionada à implantação do CEP, com a função de corte automático de geração nessas centrais geradoras. A tal solução estrutural, que tinha previsão para entrada em 2017, somente entrou em setembro de 2017, somente entrou em operação de forma completa em dezembro de 2017. Logo, as usinas do Grupo Atlantic, que possuem um compromisso de entrega de energia para 1º de janeiro de 2016, na hipótese de não ter o CEP, somente começariam a atender plenamente seus contratos com 2 anos de atraso. Aqui pondero que, de certo, que não há garantia incondicional da disponibilidade do ponto de conexão constante da informação de acesso. Nesse sentido, o esgotamento da capacidade de escoamento de um ponto de conexão pode ocorrer na eventualidade em que múltiplos projetos se sagram vencedores em um leilão. No entanto, no caso ora em análise, o esgotamento da capacidade não decorreu do resultado do leilão. O que ocorreu foi algo ainda mais gravoso. Essas usinas foram desconsideradas do cálculo de margem e a elas foi atribuída uma solução descasada com a data de início de seu suprimento, em situação que não poderia ser antecipada à época do leilão. Por causa desse descompasso entre geração e transmissão, os estudos do ONS indicaram a necessidade do CEP como alternativa para o escoamento de energia até a disponibilidade da solução estrutural. Dessa forma, a necessidade de instalação do CEP não foi motivada por decisão da Enel ou da Atlântica, até porque não foi dada às empresas outra opção viável, e tal decisão não foi motivada somente para atender o mercado livre. Isto porque as restrições de escoamento ocorreriam mesmo à época do início do suprimento, visto que a solução estrutural entrou em operação somente em dezembro de 2017. Reforço que essas usinas detêm contratos no ambiente regulado que asseguram neutralidade no caso do atraso na transmissão. Essa cláusula dispõe que, caso haja atraso na entrada em operação das instalações de transmissão que não estejam sob responsabilidade do gerador, mantém-se inalterada a obrigação do comprador, isentando-se o gerador da obrigação de constituição de lastro e de entrega de energia. Essa previsão contratual implica dizer que, com a disponibilização da solução estrutural de transmissão somente em 1º de agosto de 2017 e 21 de dezembro de 2017, portanto, em data posterior à data de início do suprimento da Eólica 2 Riachos, em 1º de janeiro de 2017, e das demais eólicas, em 1º de janeiro de 2016, havia proteção regulatória quanto às obrigações assumidas pela eólica no ACR, recaindo sobre o consumidor o custo do atraso no sistema de transmissão. Assim, caso essas usinas tivessem se apoiado nessa cláusula contratual, o consumidor teria que arcar com os custos do pagamento desses contratos de compra de energia no mercado de curto prazo, no período desde o início do suprimento, 1º de janeiro de 2016, a data de início da operação estrutural, em dezembro de 2017, o que estima-se implicaria em um custo estimado superior a 100 milhões de reais. Reforço novamente que a indicação da necessidade do CEP foi sinalizada pelo ONS, mesmo para o cenário em que as usinas não antecipassem a entrada em operação e iniciassem sua operação na data contratual. Em carta encaminhada à SRT em 13 de junho de 2014, o ONS já havia apontado que, observando o cronograma original dessas eólicas e a simultaneidade da operação das eólicas, que levaria o sistema ao colapso de tensão. Logo, entendo que restou comprovado que o CEP foi indicado pelo operador do sistema como solução para permitir o escoamento da plena carga das eólicas, ventos na Andorinha, ventos de Morrinhos, ventos de Campo Formoso 2, ventos do Sertão, ventos do Campo Formoso 1, ventos de Guarás, além da própria eólica dos Riachos, permitindo o atendimento integral dos compromissos dessas usinas com o mercado regulado. A fim de caracterizar o impacto real da instalação do CEP, fiz nova consulta ao ONS solicitando informações adicionais sobre as condições operativas anteriores à instalação do CEP, com dados sobre a restrição na geração das usinas, frequência e duração, as condições operativas após a instalação do CEP, com dados referentes aos montantes gerados acima da restrição anterior à instalação do equipamento, frequência e duração, até a entrada da solução estrutural em dezembro de 2017. Em resposta, o ONS informou que, em relação às condições operativas anteriores à instalação do CEP, a operação do sistema foi balizada para restringir em 250 megawatts a geração eólica derivada das instalações de Irecê e Campo Formoso até a implantação do CEP. Com relação às condições operativas após a instalação do CEP, ocorrida em setembro de 2016, até a entrada em operação da solução estrutural em 21 de dezembro de 2017, o ONS apresentou, e aqui está na figura que consta do voto, indicando o montante de geração adicional derivada da subestação Irecê e Campo Formoso, que foi possível ser integrada ao SIN devido à implantação do CEP. E esse gráfico mostra claramente a possibilidade de geração de um conjunto de usinas, o conjunto que ao qual me referi após a implantação do CEP pela Dois Riachos. Esse montante foi explicitado pelo ONS, e aqui eu trago os montantes nesse quadro, no quadro que está no voto, com a indicação dos valores em megawatt médio, equivalente ao período mensal e o respectivo tempo aproximado em horas, durante o qual o valor da geração global ultrapassou 250 megawatts. Assim, o CEP da Eólica dos Riachos permitiu o pleno escoamento de energia tanto da Eólica dos Riachos quanto de outras centrais geradoras que tinham compromisso de entrega de energia no ACR, evitando-se que recaísse sobre o consumidor o custo duplo de pagamento dos CCARs e de compra de energia no mercado de curto prazo. Sobre a proteção regulatória dessas eólicas, quanto às obrigações assumidas pela eólica no ACR, tal constatação, numa primeira leitura, faz crer que a Eólica dos Riachos não deveria ter instalado o CEP porque estava resguardada contratualmente e só o fez para possibilitar a antecipação da operação comercial e atender aos contratos do ambiente livre. No entanto, sem o CEP, a Eólica dos Riachos também não teria como honrar seus compromissos de entrega de energia comercializada no ambiente regulado. Numa eventual confirmação da situação de apta a entrar em operação, restando configurado o atraso na implantação do sistema de transmissão, configurar-se-ia a situação na qual a distribuidora de energia teria que pagar duas vezes pela mesma energia. Pagaria a Eólica dos Riachos pela energia prevista no CCAE e ainda teria que repor a energia necessária ao mercado de curto prazo, resultando num custo para o consumidor muito superior ao valor pleiteado pela empresa referente ao ressarcimento do CEP, estimado em aproximadamente R$ 4.600.000. Ainda que se argumente que essa situação não se confirmou, vez que a Eólica dos Riachos descontratou 100% de sua energia, importa, com o mercado regulado, importa dizer que a época da decisão para implantar o CEP, a usina ainda estava contratada e já estava indicado o atraso nas obras do sistema de transmissão. Além disso, o CEP também atendeu às eólicas do Grupo Atlantic, que mantiveram seus compromissos com a ACR. Por fim, confirmando o cabimento do ressarcimento do CEP, nos termos apontados pelo ONS, o CEP ainda contribuiu para a confiabilidade do SIN, permitindo intervenções em outras áreas do sistema, evitando restrição de geração durante essas intervenções, motivos pelo qual entendo cabível seu ressarcimento nos termos da Resolução número 697 de 2015. A resolução, trato aqui da necessidade de anuência prévia, a Resolução 697 de 2015, estabeleceu os procedimentos para prestação e remuneração de serviços ancilares no SIN, sendo que o serviço prestado pela Eólica dos Riachos está definido no inciso 7º de seu artigo 2º. A previsão de ressarcimento pela implantação de equipamento para prestação de serviços ancilares consta do artigo 15 da mesma resolução. A possibilidade de ressarcimento dos investimentos realizados para a prestação de determinado serviço ancilar está condicionada à autorização prévia da ANEEL, após justificativa respaldada em estudos elaborados pelo INS. Entretanto, cabe destacar que o CEP da Eólica dos Riachos já estava implantado quando da solicitação de ressarcimento de seus custos e foi feita a ANEEL. Em sua manifestação, a EGP dos Riachos cita o ressarcimento do CEP da usina hidrelétrica Teles Pires, que também foi feito após a implantação do equipamento. Nesse ponto, não vejo óbices ao ressarcimento a posteriori, uma vez que caracterizado que o CEP, de fato, prestou serviço ao SIN. De fato, além do CEP da UHT Teles Pires, trazido pela Eólica dos Riachos, há diversos julgados da ANEEL de instalação de um serviço ancilar com pedido de ressarcimento do investimento realizado após a instalação. Na minha opinião, a jurisprudência na ANEEL em aceitar o ressarcimento do serviço ancilar após ele instalado. Entretanto, é importante que fique claro que tal jurisprudência oferta a expectativa do direito ao ressarcimento e não o direito. Portanto, é importante que o agente do mercado que for instalar qualquer serviço ancilar faça seu requerimento à ANEEL de forma prévia, para que não corra o risco de ter seu pleito negado após o investimento ter sido realizado. Nesse caso concreto, julgo que a EGP dos Riachos possui o direito de ser ressarcida pelo CEP implantado, porém não faz parte do objeto julgado os valores a serem ressarcidos. Esses devem ser apresentados pela empresa para análise das áreas técnicas da ANEEL, para depois submissão da homologação pela diretoria da ANEEL. Passo ao dispositivo, diante do exposto do que consta do processo 48.500.0031.61.2018.88, voto por conhecer o recurso administrativo interposto pela Enel Green Power 2 Riachos Eólica S.A., em face do despacho 909, emitido pela Superintendência de Regulação do Serviço de Geração, para, no mérito, dar-lhe provimento para autorizar o ressarcimento dos custos e dispêndios incorridos para a implantação do CEP necessário à entrada em operação da Eólica dos Riachos. Então, trago aqui, senhores diretores, voto que divergente do voto proferido pelo diretor Sandoval e, respeitosamente, diretora Sandoval, faço com a análise que fiz encaminho de forma diferente daquela que foi encaminhado pelo diretor em seu voto original. É o voto. Bom, antes de abrir aqui o debate, só questionar o diretor relator da matéria, o diretor Sandoval, como é que ele se posiciona, se mantém seu voto, ou como que se posiciona sobre essa questão? Assim, antes de manifestar-me aqui no ponto, é apenas dizer que o diretor Elvio trouxe a divergência, inclusive tinha até antecipado, mandando para nosso conhecimento, né? Acredito aqui que tanto uma decisão como a outra é possível. Eu só me preocupo bastante com o espírito do... popularmente nós poderíamos dizer como já que está aí, me ressarce, porque a empresa ela pediu antecipação, a ANEEL não concordou com a antecipação. Então, a empresa, naturalmente, por ter uma expectativa empresarial de auferir receitas, ela antecipou. E a gente viu ao longo do processo que seria possível uma negociação entre as partes. O que ocorreu, por exemplo, com o caso da Atlantic, que recebeu, ressarciu em torno de 1,9 milhões pela instalação do CEP. Acho que, como eu falei, tanto um voto como o outro, ele é possível, mas, do ponto de vista pedagógico, eu manteria a minha posição no sentido de que pedir um ressarcimento dentro das regras, ele deveria ocorrer ex ante, e não depois que está instalado, até mesmo porque há uma grande assimetria de informações aqui. Se a gente imaginar que poderia ter ocorrido algum ajuste entre as empresas, e como tudo aqui é num ambiente totalmente livre, a ANEEL não teria como ter conhecimento. Então, a gente teve o caso de Telespires, que foi citado como jurisprudência, mas eu não acho que ele se amolda ao caso. É em contexto aqui, pelo tudo que o diretor Elvio trouxe no voto, que, de fato, o fato do CEP estar instalado permitiu, em alguma medida, que algumas usinas escoassem sua energia. Então, vem a dúvida, esse acordo deveria ter ocorrido entre as partes? A pergunta, ocorreu? Eu não sei. E será que nós aprovando isto aqui... E aí, só queria dizer o seguinte, é pequeno, viu, doutor André? Acho que, em última análise aqui, até se a proposta, eventualmente, que seja majoritária, tanto seja vencedora, eu não vejo nenhum prejuízo ao consumidor, sob o ponto de vista financeiro, expressivo, porque o valor que nós estamos falando aqui é pequeno. Me preocupa bastante a jurisprudência que eventualmente ocorra. Um CEP que nós não autorizamos, do nada, de repente, surge uma instalação que foi feita à conveniência da empresa e ela entra aqui com pedido de ressarcimento. Então, sob essa perspectiva, eu entendi e, mais uma vez, não tenho tanto uma como a outra, ela se amolda bem. Mas eu acho importante até para discussões futuras, eventualmente, que fique um posicionamento no sentido de que tem que ser o pedido feito ex ante. Perfeito. Diante da manifestação do diretor relator original, agora sim, em discussão. Só fazer uma ponderação aqui. E, recentemente, os senhores devem lembrar do trafo 13, lá do escoamento do bipolo de Rondônia. Recentemente, a doutora Elisa trouxe ao colegiado ressarcimento nas mesmas condições. E o que foi a pergunta crucial ali? A pergunta crucial foi, operador, o sistema utilizou ou utiliza esse ativo em prol do sistema de transmissão? Utiliza. Foi concedido o ressarcimento do ativo, e que a gente sabe que aquele trafo ali ele foi feito, naquele momento, por um único interesse exclusivo das usinas para a questão da partida das turbinas. Né? Depois, as turbinas foram dotadas de um sistema lá, que aí só o doutor André e o doutor Elvio vão saber o nome, que eu não esqueço o nome, mas me explicaram, né? Que ela consegue voltar. Então, lembro desse detalhe. E lembro que todas as demais, doutor Sandoval, que têm passado por esse colegiado, a tendência e o colegiado tem concedido o pagamento. Porque, dito de outra forma, a gente vai estar dando aí uma espécie de enriquecimento ilícito para alguma das partes, que não aquele que verdadeiramente implantou o sistema, e o sistema está sendo utilizado para os demais. Ao compartilhar o voto de forma antecipada com os demais diretores, eu tive o cuidado de analisar o voto do Dr. Elvio e do Dr. Sandoval no tocante àquele que diz se usa ou não. Né? No fundo, a gente, quem dá TLT, quem dá TLD, quem diz se está usando, quem diz que não está usando, quem paga, é o tal do Operador Nacional do Sistema, em grande medida. E vi que, na resposta do operador, o sistema está sendo utilizado por outras cargas, né? Está sendo utilizado por outros geradores. Às vezes, não necessariamente você se coloca na situação de dizer o seguinte, o sistema poderia ter sido negociado antes, chegou lá e as cargas apareceram. Veja bem, olha aquele processo que nós acabamos, olha um processo que nós acabamos de julgar da Lavra, da sua relatoria, ou da Orilândia, da ontem. Não se assemelha mas em grande medida a discussão ela se baseia mais ou menos em algum tipo de ressarcimento. Foi negado naquele momento, né, o ressarcimento de alguns ativos que vão ser necessários, que a ONT andou pedindo. Então, sim, tudo se baseia na questão de a gente dizer o seguinte: o ativo está lá, o sistema está usando, se o pedido foi ex-ante ou ex-post, se usou, vai ter que pagar. E quem usou foi o sistema. E a regra diz que, quando é o sistema, quem é que paga? O sistema. Então, assim, ao analisar a delicadeza da resposta do operador no tocante, doutor Sandoval, eu me convenço de que até pode ter, sim, uma questão formal de dizer assim, não, as autorizações têm que ser ex-ante, para a gente já saber o que vai acontecer e tudo. Mas se o ativo está lá e ex-post, o operador precisa usar e quer usar, quem tem que pagar é o sistema. E aí, assim, aí no tudo, eu digo que não há prejuízo da decisão. E aí é o que o senhor bem coloca. Qualquer das duas decisões, ora o regulamento ele se amolda, mas eu diria que tem uma que é mais justa. Né? Uma decisão ela passa a ser mais justa que a outra. O ativo está feito, o ativo foi usado, está sendo usado e precisa ser ressarcido. Então, assim, né, de tal forma, eu penso, e aqui é apenas uma reflexão, né, acredito, por uma questão jurídica mesmo, acredito que tem que ser ressarcido. Entendeu? Por uma questão realmente jurídica, acredito que o ressarcimento ele faz, aí ele traz aí a justeza para o processo e acredito que seria uma decisão bem adequada. Então, só isso que eu tinha a comentar, senhores diretores, até porque a gente teve oportunidade de dar uma analisada no voto ex-ante. Deixa eu só, em nome da precisão, foi citado aí o caso de um outro processo, no caso da Ourilândia, a discussão lá não era com relação a se o ativo deveria ou não ser ressarcido. Era incontestável o seu ressarcimento, uma vez que ele adveio de uma licitação. A questão ali era quem pagaria, se seria a rede básica ou a Vale do Rio Doce. Exatamente. Obrigado, diretor André. O caso aqui do trafo 13 de Porto Velho... Doutor Sandoval, o caso da ONT, a gente está discutindo quem vai pagar. Mas o caso da ONT, que aí que agora está sob minha relatoria, vai ter o seguinte desdobramento. A ONT exerceu e fez o serviço. A nós, até agora, dissemos o seguinte, era obrigação da Vale ter feito e você ter recebido conforme o procedimento determina. Aí agora... O cara diz assim, eu fiz, a Vale entregou, pegou um documento, entregou e pegou um nada consta. Eu já entreguei, foi recebido, convalidado e estou indo embora. Entreguei. Aí o sistema agora passou o quê? A integrar a rede básica. Agora é o que eu analisei do processo. Então, não é a questão anterior que foi julgada. Eu estou olhando a consequência daquilo ali. Eu estou olhando a consequência a posteriori do que vai acontecer na sequência se nós não ressarcirmos o julgamento não acontecer nessa casa, vai ter um desdobramento futuro daquilo ali, eu não tenho dúvida. Então, quando a gente observa em vários cenários, quando a gente pega esses ativos que estão no sistema, feitos por alguém, são utilizados pelo sistema, alguém tem que pagar. Pois é, exatamente essa discussão, quem vai pagar. É. Então não se questiona, neste caso, se a empresa não faz jus. Até mesmo porque, mais uma vez, aquilo decorreu de uma solução de planejamento, ratificado pelo poder concedente. Então, a discussão aí é quem deverá pagar, se será a rede básica ou se será o consumidor, uma vez que ele recebeu aquela instalação, deveria operá-la e mantê-la de acordo com os padrões definidos. Então, no momento que ele transfere as instalações, ele tem que transferir aquelas instalações dentro dos padrões. E a empresa questiona, não está nos padrões. Então, a gente diz, ok, você tem que receber nos padrões. Então, faça, adeque os padrões e quem paga é quem deveria manter aquelas instalações dentro do padrão. Essa é a discussão, assim, muito superficialmente, claro, você vai, como diretor relator, você vai se aprofundar um pouco mais no tema. Mas, voltando aqui também para um outro ponto que foi colocado, que foi o trafo lá de Porto Velho, que você também conhece muito bem, em um determinado momento a empresa pediu para instalar, ela instalou aquele equipamento e, enquanto esteve negociando no ambiente livre, ela pagou os custos. Depois, o poder concedente ratificou a importância estratégica e sistema daquele equipamento e aí ele passou a ser remunerado pela rede básica aqui. Então, não, desculpe, rede básica não, ela passou a ser remunerado como custo de encargo de serviço sistema. Exato. Então, apenas lembrando, nós tivemos dois momentos. O primeiro foi: eu coloco o equipamento para que eu viabilize uma negociação no ambiente livre, exatamente se amolda ao caso aqui, e quem paga isso foi a própria geradora. Num segundo momento, quando ela quis, olha, eu não preciso mais negociar, eu quero ser ressarcido por isso. Falei, olha, a partir do momento que o poder concedente ratifica como de interesse sistêmico, aí sim ele faz jus ao ressarcimento. Apenas esse foi o ponto. Mas você concorda comigo que, nesse caso, o ratificador, em grande medida, é o operador? O poder concedente. Não, no caso da SAESA, nós ressarcimos com base numa decisão do operador dizendo que aquilo era importante, foi da lavra da doutora Elisa. O poder concedente não escreveu dizendo aquilo tem interesse sistêmico. Mas tem um detalhe aí, doutor Efraim, me permita agregar aqui a discussão. Primeiro, agradecer a gentileza do relator Vistas, do diretor Elvio, por ter disponibilizado o seu voto com antecedência, que permitiu a gente estudar um pouco e ter conhecimento. No caso que está sendo debatido, essas eólicas, quando participaram do leilão, diante de consulta feita ao ONS, já foram para o leilão sabendo, diante de manifestação do ONS, que teriam que implantar o CEP caso fosse antecipar. Então, participaram do leilão. Aí o CEP foi feito, já está muito bem caracterizado, né, no debate aqui, para viabilizar a comercialização dessa energia no mercado livre. E depois as usinas descontrataram 100% dessa energia do mercado regulado via mecanismo de MCSD. Então, a energia está 100% no mercado livre. Quando a gente toma a decisão para remunerar esse CEP para a empresa, esse pagamento ocorre via encargo de serviço-sistema. O encargo de serviço-sistema, em grande medida, é pago 70% pelo regulado, 30% pelo livre. Então, essa decisão sendo levada a cabo, a gente vai imputar um custo ao mercado regulado de 70% do valor desse CEP, em que o mercado regulado não teve benefício nenhum, diferente do caso de Santo Antônio. Santo Antônio, ele fez esse transformador para permitir também sua antecipação para vender no mercado livre, mas quando chegou a data do contrato, ele honrou e entrega energia no mercado regulado. Então, tem esse mero detalhe na comparação com Santo Antônio. Doutor André, o fato de descontratação do MCSD é uma vantagem para o regulado? Falando uma questão de custos. Não, pois é, mas aí é que eu digo. O custo é assumido em grande maioria, né, em caso de sistema, pelo mercado regulado, quando o mercado regulado sequer tem essa energia, sim, porque ela foi 100% descontratada no MCSD. O que eu digo? Então, ou seja, eu estou pagando por um produto que eu não me beneficio. Concordo literalmente, né, com a sua colocação. Só e aí a outra possibilidade era jogar, então, 100% livre. Mas é justo as outras cargas pagarem pelo fato de um agente que antecipou para se beneficiar e antecipar sua geração no livre? Mas vejam bem, vamos pensar aqui comigo e vamos fazer a seguinte reflexão. Olha só, o fato de a gente ter alocação de forma equivocada no setor elétrico, e isso vai independer desse processo, não é algo para se analisar nesse processo, até porque, se a gente for fazer esse racional, a gente modifica a estrutura do setor elétrico brasileiro, sobretudo para a questão de comercialização livre. Porque só, vamos raciocinar, quem paga todo o risco hidrológico? É justo? O racional estruturante do setor elétrico não pode se servir a um julgamento de caso concreto. Por que que eu falo isso? Porque é o seguinte, ele foi contratado, o negócio dele saiu pelos contratos regulados. Se o regulador dá o permissivo para ter MCSDs e ele sai, essa vantagem foi só para ele ou foi para o outro lado também? E quem ancorou o negócio? Foi o mercado regulado. Quem criou o negócio? O mercado regulado. Se ele saiu, mas foi o mercado regulado. E é da regra do jogo MCSDs. Eu concordo totalmente, diretor André, eu acho que está equivocado o modelo estrutural. Por isso que eu sempre falei, o Mercado Livre, os 30% de desconto do Mercado Livre, não é porque a energia é mais barata não, doutor André. É porque nós temos o custo, a bateria pago pelo regulado. De certa forma é isso, o mercado regulado paga uma série de custos que verdadeiramente não são experimentados pelo Mercado Livre. Mas, enfim, eu entendo a preocupação. Encerro na minha discussão. A preocupação que o diretor André coloca, mas a base que eu me baseei, na realidade, para defender um ressarcimento, no fato de que o próprio ONS ele defendeu que o CEP deveria permanecer sendo utilizado não só pela eólica do Riacho, que, de fato, descontratou e tem 100% hoje no livre, mas também por outras usinas que venderam no regulado. E se não tivesse o CEP, elas não teriam como escoar, porque a solução que permitiria o escoamento era uma solução estruturante que só se viabilizou quase que 2 anos depois do início do suprimento desses empreendimentos. Então, de alguma forma, não, objetivamente, o consumidor ele foi beneficiado, porque se essas usinas estivessem prontas e não tivesse o escoamento possível, elas teriam o direito de receber a sua receita. Então, o CEP, de fato, ele beneficiou o consumidor porque permitiu o escoamento dessas usinas no ACR. Então, essa é a base do meu entendimento de que é mais justo que ela seja ressarcida por essa razão. E eu não entro na discussão do jurídico, e aí eu faço sempre eu me rendo ao, como o diretor Efrain, algumas vezes ele se rende aí à questão da geração, eu me rendo à interpretação jurídica do diretor Efrain. Mas essa foi a base para o meu entendimento de que deveria ser ressarcido. E aqui só a assessoria me mandou aqui uma informação que o caso do Trafo 13, houve um ofício da SPE, no dia 4 de dezembro de 2017, para a ANEEL, ratificando a necessidade daquele equipamento, sob o ponto de vista do poder concedente, pedindo que a ANEEL ressarça os custos da geradora. Em 2 de julho de 2019, o MME aprovou a primeira emissão do pote, sinalizando a permanência do Trafo 13. Então, apenas dizendo que, no caso do Trafo 13, como já foi falado, no primeiro momento a empresa arcou com os custos, porque fazia parte de sua estratégia empresarial pagar aquilo. No momento que ela quis ser ressarcido, a ANEEL disse, a partir desse momento, cessa o custo que você pagou, porque você, naquele primeiro momento, foi para viabilizar o seu negócio. No segundo momento, o poder concedente ratificou para a ANEEL a necessidade daquele equipamento e da necessidade da sua permanência. Vamos fazer pedindo claramente que a ANEEL fizesse o ressarcimento. Vamos fazer uma analogia. Análise do ressarcimento. Com esse racional aí, o racional é o seguinte: a competência, nesse caso, ela é do regulador. Esse processo, ele serviu, essa carta da USPE, ok, quando entra no pote, sim, aí vira um documento extremamente oficial e aí a gente segue. Enquanto não, quem decide, tanto é que nós estamos para decidir, já decidimos vários casos assim. Agora vamos fazer o racional. Como é que foi lá? A minha assessoria eu já vou reclamar, porque a sua está funcionando, a minha não está, não. O que acontece? Mas eu vou pela memória, né? Papai do céu deu uma cabeça desse tamanho, serve para ter uma memória, né? Então, o que eu vou trazer aqui de lembrança? Nós, e trazendo o seu racional, doutor Sandoval, enquanto o Trafo serviu às usinas, doutor André, Para mercado livre, antecipação de energia, ela arcou com o OIM, foi o que a Saesa trouxe aqui na época. Arcou com o OIM, bancou, dividiu com o Giral. Ok. Chegou lá, o que a Saesa disse? Desativa o tráfego trevo, que eu não preciso mais dele. Aí o operador, não desativa, não mexe nesse ativo aí. Eu preciso dele. Ah, é? Precisa? Então a ANEEL precisa me ressarcir. Aí, por uma questão de ser um ativo que tinha uma envergadura até pela questão do bipolo, aí o que nós fizemos, doutor Sandoval? Nós pegamos e dissemos o seguinte, ok, a partir da decisão, o OIM do trafo passa a ser do sistema. E aí o que a Saesa fez? Pegou o valor AVNR do trafo 13 e disse, ok, você não vai me ressarcir contabilmente atualizado. Você vai ter uma avaliação do tráfego e me pagou. Então, o que eu estou entendendo, que o processo que ora está aqui, é dizer o seguinte, o CEP está sendo usado pelo sistema? O operador disse, sim, foi necessário escoamento de usinas? Foi. Está sendo usado? Tá. Tem que ser ressarcido. Aí, o que eu estou entendendo do voto? Que vai para as áreas fazer o cálculo e definir o que é VNR disso. Mantendo o mesmo racional, não há nenhuma diferença. Aí o que a gente pode pensar? Aí se a gente for, doutor André, trazer o racional para dentro, a gente também deveria pensar na parte estruturante. Opa, lá na Saesa, então, eu deveria ter colocado o OIM 30% no mercado livre e 70% no regulado. A indenização do VNR 30% sendo justo, 30% livre, porque lá é 70-30. Né? Então, assim, vejam que a parte estruturante do setor elétrico ela não permite essa análise em fatos concretos, porque não dá. E essa distorção ela é conhecida no setor elétrico, a gente sempre vai ter ela. Veja bem, foi para atender uma empresa que contratou do mercado regulado, descontratou no mercado regulado por mecanismo regulado por nós, mas que esse mesmo CEP serve para atender várias outras usinas que estão com CCARs nos sistemas. Você me permite, diretor Efrain, só adicionar a questão, que lógico, a analogia nem sempre é boa, porque sempre os casos têm diferenças, mas aqui a analogia que eu faço é a solicitação do próprio ONS, né? Porque o ONS pediu para permanecer lá o CEP, porque senão ele não teria como escoar, não só escoar aquelas usinas que comercializaram no ACR, mas também promover determinados desligamentos para poder fazer a solução estruturante. Mas, enfim, claro que a analogia, volto a dizer, a analogia nem sempre é... Sempre é reflete boa, o fato concreto. Né? Então... Tá bem debatido. Então, seguimos com os dois encaminhamentos. O relator mantém o seu voto, relator de voto vista apresenta um encaminhamento alternativo. Então, submeter à votação os dois temas, o voto do relator e o voto do relator vistas. Eu acompanho o voto vista. Eu acompanho o relator original. Então, estamos 2-2. Vamos aguardar a diretora Elisa para se manifestação. E, de acordo aqui com as nossas regras, então esse processo já pode ser inscrito na próxima pauta para a diretora Elisa se manifestar, já em fase de votação. Próximo item. Item 15, processo 48.500.00.11.00.2009.95. Recurso administrativo interposto pelas empresas Renova Energia S.A. e Fuad Rassi Engenharia Indústria e Comércio Limitada, em face do despacho número 3069/2015, emitido pela Superintendência de Concessões e Autorizações de Geração, SCG, que não aprovou os estudos de inventário do Rio das Balsas e afluentes no estado do Tocantins. Diretor-relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Em 29 de outubro de 15, a Superintendência de Concessões e Autorizações da Geração, SCG, por meio do despacho 3.609 de 2015, decidiu pela não aprovação dos estudos de inventário hidrelétrico do Rio das Balsas e seus afluentes Soninho, Ponte Alta e Gameleira, apresentados pelas empresas Renova Energia S.A. e Fuad Rassi Engenharia Indústria e Comércio Limitada. Em 19 de novembro de 15, as interessadas apresentaram conjuntamente recurso administrativo em face do despacho 3.609 de 2015. O recurso foi analisado pela SCG por meio da nota técnica 19 de 2016 e encaminhado para decisão em última instância pela diretoria. Em 1º de fevereiro de 16, o processo foi distribuído para a relatoria do então diretor Reive Barros. Olha como esse processo é antigo. Registre-se que, a partir do requerimento de distribuição, alguns documentos juntados a este processo apresentam erro material, qual seja, se refere ao despacho SCG 3.609 de 2016, como despacho SCG 3.069 de 2015. Dessa forma, faz-se necessário sanar este erro material por meio deste voto. Em 5 de julho de 16, a assessoria do então diretor, por meio do memorando 312, solicitou reanálise do recurso pela SCG sob a perspectiva de viabilidade ambiental de futuros projetos realizados com base no inventário a ser aprovado. Em 12 de dezembro de 17, atendendo à solicitação da diretoria, a SCG emitiu a nota técnica 896, que apresentou análise acerca de estudos complementares encaminhados pela Renova PCH Limitada e Fuad Rassi Limitada. Em 11 de junho de 18, diante do término do mandato do diretor Reive Barros, o processo foi redistribuído para o diretor André Pepitone e, em 27 de agosto de 18, em razão do término do mandato do diretor André, o processo foi novamente redistribuído, desta vez para o diretor Rodrigo Limpe. Em 22 de março de 19, por meio da carta 5, as interessadas protocolaram um relatório revisado dos estudos de inventário hidrelétrico do Rio das Balsas e seus afluentes rios Soninho, Ponte Alta e Gameleira. Em 1º de abril de 19, por meio do memorando 132, a assessoria do então diretor Limpe solicitou à SCG que analisasse as complementações enviadas pelas interessadas. Em 23 de março de 20, em razão da exoneração do diretor Rodrigo Limpe, o processo foi novamente redistribuído, desta vez para a minha relatoria. Em 8 de setembro de 20, foi realizada a reunião técnica entre a SCG e as interessadas. Em 18 de novembro de 20, protocolada a carta sem número, por meio da qual as interessadas encaminharam a revisão final do relatório revisado dos estudos de inventário hidrelétrico do Rio das Balsas e seus afluentes, Rio Soninho, Ponte Alta e Gameleira. Em 22 de dezembro de 20, por meio da nota técnica 931, a SCG analisou o relatório final apresentado pelas interessadas referente aos estudos de inventário. É o relatório, senhores diretores. Vamos ouvir a Procuradoria da ANEEL. Senhores diretores, a Procuradoria não emitiu parecer nesse caso específico. Muito obrigado. Aqui os pontos que foram identificados durante a instrução do processo, eles foram eminentemente técnicos e não houve necessidade, de fato, de fazer consulta à Procuradoria. Esse voto analisa o recurso administrativo interposto pelas empresas Renova Energia S.A. e Fuad Rassi Engenharia Indústria e Comércio Limitada, em face do despacho 3.069 de 2015, emitido pela SCG, que não aprovou os estudos de inventário do Rio das Balsas e afluentes no estado do Tocantins, apresentado pelas interessadas. Aqui salta uma questão, doutor André. 2015, seguramente, foi o diretor Elvio que emitiu esse despacho. E o diretor Efrain ainda está na sala, então nós podemos continuar. Do contrário, eu acho que o diretor Elvio está impedido. Bem, então, ao avaliar os autos do processo, encaminho o presente voto por conhecer do recurso administrativo interposto pela Renova e Fuad Rassi, para, no mérito, deferi-lo, pelas razões que passo a demonstrar. Conforme indicado no relatório, os estudos de inventário do Rio das Balsas e seus afluentes foram analisados pela SCG em 4 ocasiões, quando foram apontadas deficiências técnicas. Ao longo das diversas complementações encaminhadas pelas interessadas, as deficiências foram gradativamente sendo sanadas. Segundo a SCG, a versão final do relatório revisado dos referidos estudos, protocolada em 18 de novembro de 20, consolidou as complementações anteriores, incorporando seus rebatimentos em todas as disciplinas. A seguir são apresentadas as análises do estudo final quanto aos estudos hidrológicos e aos estudos de seleção de alternativas e partição de quedas. Quanto aos estudos hidrológicos, as deficiências apontadas pela SCG nos estudos hidrológicos apresentados estavam originalmente relacionadas à utilização da série de vazões médias mensais da estação Porto Alegre e da PCH Isamo e Queda. Isamo e Queda, né? Obrigado, diretor André. Isamo e Queda. Tanto para preenchimento de falhas nos dados disponíveis das estações base, quanto para a extensão das séries até 1931. Segundo a superintendência, ao longo das complementações apresentadas pelas empresas, tais deficiências foram sanadas. O relatório protocolado em 2019 obteve nova série para a estação base Rio das Balsas, sem o emprego da série da PCH Isamo e Queda. Com isso, a deficiência mais crítica foi atendida. Contudo, para a estação base Porto Gilândia, foi mantido o emprego da estação Porto Alegre do preenchimento de falhas, deficiência que também havia sido apontada nas análises dos estudos. Para avaliar o impacto dessa discrepância metodológica na obtenção da série de Porto Gilândia, a SCG gerou nova série de vazões médias mensais e a comparou com a série apresentada pelas interessadas em 2020. A partir dessa avaliação, foi possível verificar que a série obtida pela SCG não apresentou diferenças significativas em relação à série apresentada pelas interessadas. Portanto, a SCG entendeu sanada a deficiência referente à estação base Porto Gilândia. Segundo a superintendência, os estudos hidrológicos constantes no relatório final, apesar das diferenças metodológicas apontadas nas análises, não apresentaram discrepâncias nas séries hidrológicas finais e nos demais estudos que as utilizam, de modo que não alteraram a concepção dos empreendimentos e as alternativas de partição de quedas. Quanto aos estudos de seleção de alternativas e partição de quedas, em relação à seleção de alternativas de partição de quedas, as pendências apontadas pela SCG estavam relacionadas ao aproveitamento hidrelétrico Santa Teresa 248. Ao longo das análises anteriores, foi solicitado às interessadas que considerassem o arranjo desse aproveitamento conforme sua concepção original, apresentada nos estudos da Fuad Rassi, ainda na fase de seleção dos estudos. Foram verificadas inconsistências no orçamento do aproveitamento, bem como nas avaliações sobre seu efetivo impacto socioambiental. Segundo a SCG, apesar do relatório revisado protocolado em 2020 não apresentar nos estudos de alternativa de partição de queda, o aproveitamento hidrelétrico Santa Teresa 248, em sua concepção original, apresenta arranjo do aproveitamento próximo, em localização ao apresentado originalmente pela Fuad Rassi. Contudo, ao avaliar seus custos, a SCG verificou que o valor total apresentado nos estudos revisados é o mesmo que o constante nos estudos iniciais apresentado em conjunto pelas interessadas, R$ 921.000, aproximados em valores históricos. Segundo a superintendência, tal fato não é coerente, visto que a localização dos empreendimentos é diferente, ensejando, portanto, diferentes arranjos. Novamente, segundo a nota técnica 931, para sanar essa divergência de entendimento, foi realizada a reunião técnica em 8 de setembro de 2020. Nela, as interessadas esclareceram sobre a impossibilidade de se adotar o orçamento originalmente proposto nos estudos iniciais de Fuad Rassi e apresentaram a solução possível para o arranjo do empreendimento, solução esta apresentada na versão final dos estudos. Nesse contexto, a SCG seguiu com a avaliação dos estudos de partição de quedas apresentadas no relatório revisado de 2020, os quais serão apresentados a seguir. com o valor de investimento calculado para o aproveitamento hidrelétrico Santa Teresa 248 no relatório revisado, o índice custo-benefício do aproveitamento foi de aproximadamente R$ 222,35 de megawatt médios. Se manteve acima do custo unitário de referência adotado de aproximadamente R$ 211,73 por megawatt médios. Porém, atendendo às solicitações anteriores da SCG, o aproveitamento hidrelétrico não foi eliminado dos estudos preliminares, visando o refinamento tanto de seus custos quanto de seus benefícios e impacto na etapa dos estudos finais. Nos estudos finais, os orçamentos são revisados e o custo final do aproveitamento Santa Teresa totalizou R$ 669.457,92. Seu ICB recalculado totalizou R$ 180,05 por megawatt médio. Assim, o aproveitamento se manteve na avaliação final das alternativas de partição de queda. De acordo com a seleção de alternativas apresentada no estudo, as alternativas estudadas encontram-se apresentadas na tabela 1 e consta aqui no voto para pronta referência. Após a realização da comparação por meio dos índices de preferência modificado, de análise de sensibilidade custo-benefício versus impactos negativos e de análise de sensibilidade, incluindo impactos positivos, a seleção das alternativas indica a alternativa 15 como sendo mais robusta e a alternativa 14 como a mais interessante do ponto de vista econômico-energético. Como pode-se constatar no relatório final apresentado, as interessadas concluíram pela seleção da alternativa 14, considerando a avaliação comparativa realizada, quando do processo de seleção dos estudos de inventário para análise. Quanto a este ponto, é importante verificar o erro material constante da nota técnica 931 de 2020, que aponta em seu parágrafo 52 que a alternativa 15 foi a escolhida pelas interessadas. De fato, a alternativa escolhida foi a 14, conforme a deixo acostado aqui no voto na tabela 2. Assim, a SCG entendeu que os elementos apresentados pelas interessadas nos estudos de seleção de alternativas sanam as deficiências apontadas nas análises anteriores, recomendando, portanto, a aprovação dos estudos apresentados. Todavia, em relação à alternativa selecionada, tendo em vista a grande sensibilidade do resultado, a superintendência indica, com que concordo, que a contribuição de outros entes na avaliação dos estudos de projeto básico dos empreendimentos selecionados, etapa posterior ao estudo de inventário, em especial dos estudos ambientais, poderá trazer mais agilidade e robustez ao processo de outorga. Assim, os empreendedores interessados em desenvolver os projetos das usinas identificadas na alternativa de partição de queda selecionada devem iniciar os processos de obtenção de outorga, de autorização ou de concessão, a depender da potência final do empreendimento. No caso das PCHs, deve-se solicitar o despacho de intenção outorga, o DRI-PCH, e apresentar o projeto básico desenvolvido. Na sequência, após a avaliação da SCG, em relação à adequação do projeto ao estudo de inventário, é emitido o despacho de registro da adequabilidade do sumário executivo, o DRS-PCH. Para a obtenção da outorga de autorização, os empreendedores também deverão apresentar os diplomas ambientais, quais sejam o licenciamento ambiental e também a declaração de reserva de disponibilidade hídrica, além de atender às demais exigências da Resolução 875 de 2020. Já no caso da usina hidrelétrica, os interessados devem solicitar o registro para elaboração dos estudos de viabilidade técnica e econômica e apresentá-los à ANEEL, após a avaliação da SCG e eventual concessão de aceite técnico aos estudos. Deve-se encaminhar à agência os mesmos diplomas ambientais selecionados. Após essa etapa, os estudos são avaliados e, caso estejam tecnicamente adequados e atendendo às demais exigências da Resolução 395, são aprovados. A partir daí, esses estudos passam a compor a carteira do Programa de Licitações do Governo Federal. Caso todos os empreendimentos venham a possuir interessados e caso todos eles se mostrem viáveis do ponto de vista socioambiental, estima-se nesse estudo de inventário, ora aprovado, senhores diretores, investimentos da ordem de R$ 1,5 bilhão para implantação dessas usinas. Queria destacar que essas usinas serão implantadas, caso todas as etapas aqui apresentadas sejam superadas, nos estados de Tocantins e também no estado do Maranhão, especificamente na região sul do estado do Maranhão. Diante do exposto do que consta do processo 48.500.0011.00 de 2009, voto por conhecer e, no mérito, dar provimento ao recurso administrativo interposto pelas empresas Renova Energia S.A. e Fuad Rassi Engenharia Indústria e Comércio Limitado, em face do despacho 3.609 de 2015, emitido pela Superintendência de Concessões e Autorizações de Geração, no sentido de aprovar os estudos de inventário do Rio das Balsas e afluentes no estado do Tocantins, apresentados pelas interessadas em 18 de novembro de 2020. Este é o voto. Em discussão. Então, em votação. Diretor Efrain, o senhor é o primeiro a votar. Senhores diretores, eu acompanho o relator. Também voto com o relator e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu conhecer e, no mérito, dar provimento ao recurso administrativo interposto pelas empresas Renova Energia e Fuad Rassi Engenharia, em face do despacho 3609 de 2015, emitido pela SCG, no sentido de aprovar os estudos de inventário do Rio das Balsas e afluentes no estado de Tocantins, apresentados pelas interessadas em 18 de novembro de 2020. Próximo processo. O item 17 foi retirado de pauta, de forma que o próximo item é o item 18 e o último item da pauta. Processo 48.500.005792/2002-94. Requerimento administrativo interposto com vistas à recomposição do prazo da autorização para implantação e exploração da pequena central hidrelétrica PCH Divisa, outorgada à Divisa Energia S.A., localizada no Rio Formiga, município de Campos de Julho, estado de Mato Grosso. Diretor-relator, Rodrigo Limpe Nascimento. Diretor-relator do voto vista, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Obrigado, secretário. Por ocasião da 11ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL, realizada em 6 de abril de 21, usando da faculdade prevista no artigo 24 da norma de organização 18, com revisão aprovada pela resolução normativa 698 de 2015, solicitei vistas ao processo em referência como forma de melhor examinar os autos. Adoto como relatório o constante do voto vista proferido pela eminente diretora relatora do voto vista antecedente, Elisa Bastos Silva, na reunião em questão. A Procuradoria já se manifestou, então seguimos com a fundamentação. O processo tem por objetivo analisar pedido de excludente de responsabilidades e recomposição da outorga da pequena central hidrelétrica PCH Divisa, outorgada Divisa Energia S.A., com base no artigo 19 da Lei 13.360 de 2016. Encaminho o voto presente voto no sentido de acompanhar a proposta do voto vista emanada pelo eminente diretor da matéria, Efrain Pereira da Cruz, consoante as razões a seguir apresentadas. O então diretor Limpe, Rodrigo Limpe, proferiu o seu voto na 47ª reunião pública ordinária de 2018, realizada em 18 de dezembro de 2018, no sentido de conhecer e, no mérito, dar parcial provimento ao pedido de recomposição de autorização para implantação e exploração referente à PCH Divisa, pelo período de 1.258 dias, localizada no Rio Formiga, no município de Campos de Julho, estado de Mato Grosso, tendo, por sua vez, o diretor Efrain solicitado vistas do presente processo. Na 3ª reunião pública ordinária de 2021, que ocorreu em 2 de fevereiro, o diretor-relator do voto vista, Efrain Cruz, divergiu do então diretor-relator da matéria e voltou no sentido de conhecer e, no mérito, dar procedência ao período de recomposição de prazo de outorga da pequena central hidrelétrica PCH Divisa, incidindo na recomposição de 2.103 dias de exploração na outorga. Para esta decisão, o diretor Elvio Neves Guerra não participou da votação, tendo em vista que o diretor Rodrigo Limpe Nascimento proferiu voto subsistente, nos termos do artigo 28 da Norma de Organização 18. O diretor relator do voto visto, Efrain Cruz, acompanhado do diretor Elvio Guerra, votou no sentido de conhecer e, no mérito, dar procedência ao requerimento da Abragel, de forma que, para fins de aplicação do artigo 19 da Lei 13.360, primeiro, especificamente para os agentes que entrarem em operação antes da lei, o prazo prescricional de 5 anos será computado a partir de 17 de novembro de 2016, publicação da lei. E 2, em relação àqueles cujo início da operação comercial ocorreu posteriormente à lei, a prescrição deverá ser considerada a partir deste marco. Em 2 de fevereiro de 2021, quando da terceira reunião pública de 2021, a diretora Elisa pediu vistas do processo. Ato subsequente, esse processo foi pautado para julgamento na 11ª reunião pública de 2021, realizada em 6 de abril, oportunidade em que a diretora Elisa acompanhou o voto vista proferido pelo diretor Efrain Cruz, no sentido de conhecer e, no mérito, dar procedência ao pedido de recomposição de prazo de outorga da PCH Divisa, incidindo na recomposição de 2.103 dias de exploração de outorga, tal qual a proposta trazida anteriormente pelo diretor Efrain Cruz. A diretora Elisa acompanhou também integralmente os votos proferidos pelos diretores Efrain Cruz e Elvio Guerra, no sentido de conhecer e, no mérito, dar provimento ao requerimento da Abragel. Nessa ocasião, solicitei vistas ao processo para melhor estudá-lo. O diretor-geral André Pepitone, por sua vez, deixou antecipadamente consignado no seu voto, no sentido de acompanhar o voto vista proferido pelo diretor Efrain Cruz. Registro, desde logo, minha integral concordância com a divergência instaurada pelo voto vista proferido pelo diretor Efrain Cruz. Entende-se que, especificamente, para os agentes que entrarem em operação comercial antes da vigência da lei, o prazo prescricional de 5 anos deve ser contado a partir de 17 de novembro de 2016, data da publicação do dispositivo legal, aplicando-se dessa forma o disposto no parecer 180 de 2018 da Procuradoria Federal da ANEEL. Nessa hipótese, a prescrição ocorreria somente em 16 de novembro de 2021. Por outro lado, para aqueles agentes que entrarem em operação ou que vierem a entrar em operação comercial a partir de 17 de novembro de 2016, a prescrição deverá ser computada somente após o 5º ano da entrada em operação comercial da usina, aplicando-se dessa forma o disposto no parecer 128 de 2019. Atinente à prescrição, corroboro com o entendimento de que atende à finalidade da Lei 13.360, de 2016, o fato de assegurar o direito subjetivo à recomposição do prazo de outorga, também para os agentes que entrarem em operação comercial anteriormente ao advento da lei. Ademais, essa proposta de voto traz marcos temporais claros sobre os pedidos de recomposição de outorga e contribui para que esta agência pacifique o entendimento, uniformizando-se assim a instrução processual de casos da mesma natureza, além de conferir maior segurança jurídica e regulatória para o setor elétrico brasileiro. Aqui, senhores diretores, antes de passar para a leitura do dispositivo do voto, aqui, como todos podem perceber, esse processo ele teve diversas idas e vindas, exatamente porque o tema em discussão não é trivial, ele trata de direitos dos agentes, tem um dispositivo legal relativamente recente, e eu diria que a discussão aqui inaugurada pelo diretor Efrain, que abriu a divergência, ela foi bastante salutar, no sentido de esclarecer e, como eu disse aqui no meu último parágrafo do voto, uniformizar a atuação da ANEEL desse momento em diante para análise de casos congêneres. Também queria destacar aqui a contribuição muito relevante de todos que se manifestaram no processo. O diretor Rodrigo Limpe trazendo uma perspectiva inicial sobre a matéria. O próprio diretor Efrain, que inaugurou a divergência, a diretora Elisa, que confirmou o entendimento trazido pelo diretor Efrain, confirmado posteriormente tanto pelo diretor André como também pelo diretor Elvio, e ao final que me rendo aqui para os argumentos que foram esposados e exaustivamente discutidos ao longo do presente processo. Então, feito isso, senhores diretores, peço licença aqui para a leitura do dispositivo do voto. Diante do exposto do que consta do processo 48.500.005792 de 2002, voto por acompanhar integralmente a divergência inaugurada pelo voto vista proferido pelo diretor Efrain Cruz, quando da terceira reunião pública ordinária de 2021, realizada em 2 de fevereiro de 2021. E aqui também destacando que, nesse processo, nós tivemos 2 pareceres da Procuradoria-Geral da ANEEL. Senhores diretores, este é o voto. Em discussão. Bom, então o diretor Sandoval acompanha o voto vista do diretor Efrain Cruz. Eu numa das sessões que esse item estava na pauta, quando do voto vista da diretora Elisa, eu tive que me ausentar da sessão e antecipei meu voto, né? Então, praticamente, colhemos o voto de todos. E finalizamos agora com a manifestação do diretor Sandoval. Mas só por questões formais... Diga, doutor Efrain. Eu não ia comentar nada, não, mas eu acho que merece esse processo. Doutor Dana sabe, é um case dentro da casa, né? E eu queria que, de certa forma, desde o início do processo, a gente, quando ali ainda da lavra do doutor Limpe, nós inauguramos essa divergência e foi um idas e vindas, né? Nós tivemos um trabalho extremamente espetacular por parte da Procuradoria, com 2 pareceres, várias discussões no âmbito da SCG, várias discussões com os nossos colegas diretores, né? E agora a gente chega a um desfecho final desse processo, e aqui eu gostaria de agradecer, né? Agradecer de coração a confiança dos senhores no tocante a esse processo, né, de uma vez bem estressados, nós chegamos aí a um consenso que eu acredito que seja um encaminhamento extremamente exitoso para esse ambiente de PCHs que nós tanto louvamos, que nós tanto apregoamos como vital para o setor elétrico brasileiro, esses empreendimentos, e que a gente está falando aí empreendimentos onde toda a cadeia é nacional e que a gente precisa aí, de certa forma, dar uma atenção toda especial. Então, só aqui hoje não é uma reflexão, não é simplesmente uma discussão, mas é o agradecimento a cada um dos diretores na confiança do voto que ora a gente inaugurou a divergência e que a gente teve aí o apoio maciço de todos os diretores. Eu queria fazer também uma observação, diretor André, fazendo coro ao que disse o diretor Efrain. Eu acho que essa discussão ela sempre traz o melhor resultado. Eu ia brincar com o diretor Efrain dizendo que eu não votei, né, na primeira parte do processo, porque o diretor Limpe já tinha votado, em que pese eu ter votado na segunda parte, que era o pedido da discussão quanto à prescrição trazida na solicitação da Abragel. E o que eu ia brincar com o diretor Efrain, que ele está dizendo que o processo encerrou, mas, a rigor, eu ainda poderia pedir vistas, né, porque da segunda parte. Mas eu não vou fazer isso, diretor Efrain. Eu queria só... Elvio, eu vou me conter, então, para falar só o final depois do pronunciamento do doutor André. Eu só fazer uma observação. Tanto o diretor Efrain como o diretor Elvio vão lembrar, quando nós estávamos explicando, diretor André, para uma instituição, como é que é o processo decisório da ANEEL, né? E a surpresa lá da pessoa foi no seguinte sentido: não, mas cada diretor não profere um voto por escrito? A gente, não, nós não fazemos isso. Não, mas no STF é assim. Eu falei, não, mas aqui na ANEEL não. Na ANEEL, os processos são trazidos pelos diretores e, no momento da deliberação, ou um pouco antes, a gente toma conhecimento do TU do processo e acompanha o voto do diretor relator, subsidiado por nossas assessorias. E quando há necessidade de uma maior imersão no tema, nós o fazemos por meio de pedido de vistas, né? E, às vezes, as pessoas interpretam que o pedido de vistas é alguma etapa de discordância ou alguma, não vou dizer animosidade, com outro relator. Não, em absoluto. Na realidade, quando você pede vistas do processo, você tem uma obrigação muito maior de fazer uma imersão no processo. E às vezes, no julgamento ordinário, nós não o fazemos com esse nível de detalhe. Então, nesse caso, como nós iríamos firmar uma tese, foi necessário, eu diria, que houvesse realmente esses diversos pedidos de vista, tanto por parte do diretor Efrain, que inaugurou a tese, pela diretora Elisa, que também se debruçou sobre o processo, e eu também, o diretor André, fez questão de registrar um voto. Então, em situações como essas, é importante que seja feito dessa forma. Isso traz mais robustez no processo. O diretor Efrain está me instigando a pedir vistas, então, é isso? Mas é isso, eu só queria... Eu também tenho essa prerrogativa ainda. Exatamente. Aí a gente tem certeza que, passado por todos os diretores, mas eu acredito que a matéria foi muito bem, foi muito bem discutida. Mas apenas fazer essa observação que eu aproveito e faço, porque hoje eu trouxe 2 processos em vistas para devolução, né? E também houve pedidos de vista durante a deliberação. Apenas para deixar assim, todos que nos acompanham semanalmente, que isso ocorre no sentido de haver uma maior contribuição e, claro, tem sempre um compromisso também nosso de não deixar os processos se protelarem muito, porque as coisas no setor elétrico andam muito rápidas. E é o que nós temos feito aqui com bastante diligência. Mas era isso, diretor André, diretor Efrain, diretor Elvio. Perfeito. Então, submeter a matéria à votação. Eu mantenho meu voto no caso da prescrição. Eu, como eu já disse, né, trago um voto acompanhando o voto do diretor relator de pedido de vista, diretor Efrain. Eu também, como já o diretor Sandoval já pontuou em seu relato, já tinha antecipado meu voto acompanhando o diretor do voto vista, diretor Efrain. E aqui eu vou proclamar, então, o resultado. A diretoria da ANEEL, aqui é por unanimidade, né, dos votantes, mas na primeira parte, vencido o diretor Limpe. Vencido o diretor Limpe. Então, a diretoria da ANEEL, por maioria, vencido o diretor Limpe, decidiu conhecer e, no mérito da procedência ao pedido de recomposição de prazo de outorga da pequena central hidrelétrica Divisa, incidindo na recomposição de 2.103 dias de exploração na outorga, no sentido de conhecer e no mérito da procedência ao requerimento da Associação Brasileira de Geração de Energia Limpa, de tal forma que, para fins da aplicação do artigo 19 da Lei 13.360, especificamente para os agentes que entraram em operação antes da lei, o prazo prescricional é de 5 anos, será computado a partir de 17 de novembro de 2016, que é data de publicação da lei. Em relação àqueles cujo início da operação comercial ocorreu posteriormente à lei, a prescrição será considerada a partir desse marco. Bom, esse era o último item da pauta, então cumprimento a todos que nos acompanham até esse momento. Declaro encerrada a 24ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2021. Boa tarde a todos. Boa tarde.